Estás a falar comigo por onde? Hã? Estás a falar comigo por onde? Pelo jogo. Está-se bem, mas eu ouço tudo o que fazes e não me cabe a notificação que recebeste. Calma. Já estou em direto, eu. Foda-se, já baixou o volume que eu não preciso. Pá, vou-te enviar agora. Google. YouTube. Aí tu faz no YouTube? Yeah. Já estão a ver. Ah, sou eu, foda-se. Copiar endereço do link. Já vi. Mesmo assim, espera aí. Vou-te enviar que é. Já vi. Então copiar o link do canal se conseguires ou uma merda assim. Já meteste-me aqui? Espera, isto não deteta. What the fuck? Estás aí? Tô. Não sei se tu me falas pelo rádio. Escuta, escuta, escuta. Já está, let's go. Tá. Ui. Não gosto muito de conduzir. Aí já estão três. Obrigadinho, hein? O talinho aí. Boas, como é que estás? Está difícil? És muito bicho. Esse nome está bom. O que veste aqui fazer, pessoal? Vim ver se alguém estava aqui. É verdade. Não, tem novos mecânicos, não tem? Tem, tem. Sabes me dizer o nome? Não. Não fui eu que aceitei isso. Au! Que fixe. Flerp. Quantos golfes é que tem? Sei lá, tem Sei lá. Deve ter um ou dois. Mas vai entrar porque isto vai errar já pelo tempo. Amo a ele. Porque está só a querer soltar pessoas connosco. Tu pai é da Monais? Eu não tenho. Não, opa. Então. Vou buscar o meu VM à garagem. Está bem? Que VM, tu sabes? Ah, também quero. Tu queres o teu? Olha, olha! Olha lá, o gordo! Já lhe vou fazer. Ih, já fiz esta porta. Ó gordo, olha aí, chega para aí. Estás maluco? Estou lá, mano. Foi-te. Estás maluco? A mãe ia tirar a carta de condição, caralho. Caralho. E agora? Te calma não, que eu paguei 300 mil pelo caro. Caralho. Vou tentar ser o correto. Este é da orga, não é?
onde é que estás? Oi, já vem. Foste atender o report? Negativo. Fazer coisa, vejam se isto é para estar. Isto é crime, caralho. Vou ver quanto, para quanto é que isto está. Merda, como é que isto está? Está tudo melhor no máximo que erra. Escute, passaste por mim a abrir. O quê? Passaste por mim a abrir. Ah, puta! Quase me fugi. Onde é que estás? Estou na reta do casino. Eu vou passar por ti. Ei, fudeu o carro. Pronto. Olha! Oh, maluco! Calma! Toma a tijinha à frente do carro! Arranja aí! Se não bater lá abaixo, patrão, meu! Tá. Epa, ah, ok! Mano, já está, o bug da cor já está com isso! Já está com isso! Não sei, só sei que o meu está sempre assim branco! A cena é que tu meteste no carro, olha! Ai, olha com o tanque! Que isto é merda! Ei! Olha, tu não. É cheater, não é? Oh! Puta merda! Mas eu vou fazer Power Gaming, que se foda! Está em live, mano, e nós passamos por ditados com essa merda! Eu não, estava aqui! Tu estás maluco? Estava aqui! Não, não andes com essa merda, cara! Foda-se! Diz! Não andes com essa merda! Parece as guerras do Hitler! Não, é, sabe o que é que é? A base militar mandou-me vir buscar este caminhão para ir para lá! Tchiii! Parece um croquete! Estava a ouvir? Estava a ouvir? A base militar mandou-me trazê-lo para levá-lo para lá, porque eu estava a caminhar. Oh, mas atenção com isso, que isso aí não é muito bom! Ui! Será que me entende? Sim, sim, sim! Eu já estava a pensar que era chitulho! Não! Foda-se! Chega já nas pondas de tanques e o caralho, ainda é um bocado para meter um tanque no stand. Ai que é do rumo! Imagina um tanque lá no stand, aí era a guerra. Foda-se. Isso tinha que estar assim milhões ou mais. Isso tinha que estar a bilhões, foda-se. Essa merda era a guerra. Caga. Estão três pessoas, muito obrigada. Identifiquem-se aí. Olha aí. Bem bonito o drift. Yeah. Foda-se, base militar. Pelo menos algum respeito pela cidade. Ui. Tens razão, mano. Olha. O quê? Diz. Pelo menos ele teve algum respeito. Base militar, nunca vi nenhum. Yeah. Se houvesse base militar, o pessoal. Ui, este é. Isso era para invadir orcs. Yeah. Queres fazer uma corrida? Pô, o meu carro sai sempre cores diferentes, eu não sei desta merda. Queres fazer corrida? Ai, não me acredito. O quê? Quero um branco e não está a sair. Olha que se foda, muda-se de cor. Última vez. Repara o veículo por 13€. Oi, Né? Não queres, oh, caralho.
Tá de moto? Estou. Tá de moto. Vamos fazer um vídeo para o YouTube. Queria dar alguma coisa? Vamos fazer a entrecheira da X nova. Ô Gonçalo. Estás-me a ouvir, pá? Então, vamos fazer a entrecheira da X nova. Senhor Inem. Você já guardou o carro que estava a usar? Já. Eu vou passar por lá para ver. Olha o banheiro. Vai rápido. Olha, esse carro é um carro roubado. É um veículo roubado. Olha. Ok. Afirmativo. Queres ter tirado dali? Não. Eu pago-lhe 10 mil. Não. 20 mil. Não. É que no revival, what the fuck? 100 mil. Não. Então, já está? Tu és amarelo. Desculpa aí, King. Na boa. Olha aí, desculpa lá, senhor. Eu sem querer, filho. Acho que aqui aconteceu um bling e por aí sem querer. Então, não foi isso. Olha, diga-me só o nome da sua GoPro, se faz favor. A minha? Sim, é você eu. Não estava. Está lá na aplicação. Sim, mas eu não estava em GoPro. O nome da GoPro? A marca? Não, sim, o nome da GoPro. Qual é o seu nome? Da GoPro? Kipsy. Que quantas? Mande por e-mail, se faz favor, para lhe mandar ali um grande host, está a ver? Tá. Eu gosto de alojá-lo. Este senhor não fala? Oh, amigo! Puta! Não fala! Não fala. Me estás a ouvir? Mas tente lá ver se consegue mandar isso. Você está ligado? Acho que está lá no, na aplicação de Discord. Ah, está bem. Obrigado. O link. Nada. Estou pronto. Oh, senhor Inê. O que foi, senhor? Dá um remédio. Quer um remédio? Sim, de graxa. Epa! Olha, gostalho. Posso ouvir? Estou, mas meio baixo. Uou, agora estás-me a ouvir? Isso mesmo. Ah, pensava que não, bro! Oh, porra, que se faz merda nos ouvidos. Eu vou só, olha. Ah. Eu dou-te 50 mil se tu fizer um salto de anti-RP. Vou-te já passar aqui para a mão. Ver, é? Amigo, eu pensava que você fazia era uma ligação da Twitch. Mas é no YouTube que eu estou aqui a ver o telemóvel. Oh, caralho. É que hoje é que na Twitch é difícil. Mas... Tchau! Anti-RP! Anti-RP? Queres fazer? Yeah. Eu dou-te 50 mil. Qualquer salto. Puto, com força! Tem que ser com força. Com muita força. Foda-se, mano. Que essa merda vai voar. O carro é rápido. Ah, estamos fodidos. Ai! Puta! Ah, até que não calhou muito bom. Ah, tu mereceste. Ah, pois é, que conduz, ó. Vou pegar aqui 50 mil. Como ganhar 50 mil? Bem fácil. Fazer, vou começar a minha grupo aqui no coiso, já venho. Tá certo. Deixa-me conduzir. Caralho. Vou fazer derivates. Oh caralho. Três pessoas, muito obrigado. Vocês são muito fixe. Ai! Oh porra! Tu ficaste invisível? O senhor tem a capa mágica. Oh caralho. Ui. Oh! Não fique invisível. Tá bem? Não falha. Morte não falha. Oh, o senhor está sempre aqui? Tá a brincar comigo?
boa força. Subscrevam se aí no channel. Olha, está quase. Eu fodi o meu carro. O meu não, o teu. Oh, que caralho, já vou aí. Eu dei com o cu na árvore. O cu do carro. E quatro pessoas. Já estamos a bater recorde. Recorde mundial. Eu vou fazer uma proposta. Se nós batermos 10, eu vou te espalhar para a cabeça de um bofia. Mas o Gonçalo tem que concordar. Estás aí? Ui, caralho. Estás aí? Escuto. Ó, Mucambu. Cá tá tudo fodido. Espero que venhas lá. Espera aí que eu vou tirar o cavalinho da malha. Não, tá errado. Agora sim. Espera aí, eu vou fazer o seguinte. Acho que li o cavalo errado. Ah não, não tirei. Não consigo andar. Espera aí. Ah, agora sim. Vamos cantar uma música. Era uma vez um cavalo que vivia no lindo carrochel. Tinha as orelhas furadas. Achei. Tinha as orelhas furadas. E a cabeça era feita de papel. Canta comigo. É correr, xalala. A saltar, xalala. A saltar, xalala. O carrinho não sai do seu. O cavalinho nunca sai do seu lugar. Xalala. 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 Este cavalo é bué top. É. É fixe. Contras. Escuto. Vem ter comigo. Estás aí oeste. É que te encontras? Quem é oeste? Não sei. Este, norte, sul, este ou oeste? West. Yes? West Coast. West motherfucker. Oh. Cuidadinho. Vem cá ter comigo. Ótimo, já vou. Tá certo. Por que estás invisível? Porque eu estou a fazer coisas lá de cima.
Está a ver? Ainda a ver? Ah, é. Ah. E ainda a ver se o pessoal não anda a fazer porcaria. Nem você, nem ali o Sr. King. Está a ver? Olha, mas eu estou a fazer porcaria. Tá. O quê? Eu não fiz nada. Ai, que anda top. Gonçalo, tenho uma proposta para ti. Ok. Olha. Posso... Eu... Este era para levar a balha. Ah, cidadão! Oh, cidadão. Ah, sério. Mas olha. Passa lá para a minha GoPro, moço. Qual é a tua GoPro? Vai lá ver, está no aplicativo. Está certo. Deixa-me ver aqui no start. Olha. Ah. Tenho uma proposta para ti. Qual? Se eu chegar a 10 visualizações, se eu chegar a 10 pessoas a ver-me, eu vou mandar um tiro na testa de um policial. Posso ser? Bora lá. Pronto, vamos ser. Pronto. Está certo. Ele concordou. Divulguem. Se quiserem me ver foder-me. Pronto. Normalmente é aqui no chat principal. Foste no coxinho. Anjo ao meu pai. Tá. Vais ter com o teu pai? Alô, é cheiro. Chato geral. Pá, caralho. Está no privado? Está no privado? Está ao fim do X-Cort, do lado daqui. Mesmo no fim de tudo. Info de streamers. Ah. Oh, caralho. E morreira. Ei, morreira. Olha o Twitch. Deixa-me só aqui iniciar o chão rapidamente, que é para... Que é para... Oh, pai! Diz-me. É lá a loja, quem fala contigo? Tá bem. Oh, pai dele! Já. Não, pai dele. A sério, pá, estamos com gols prós, basem, caralho. Foda-se. Ficou visto. Não ouvi, diga lá. Estás com GoPro, caralho. Também não me pato a foder essa merda. Mas pode ir. Pronto, então. Vamos lhe foder a GoPro. Já foi, já foi Kiko. Oh. Dá Kiko às pessoas. Vamos só ver uma coisa. Olha, não me dás bem, pois não. Dou sim. Entra dentro do carro. É melhor. Sabes o que é que eu ia fazer? O que é o quê? Ia deitar o gajo da moto ao chão. Ah, ok. Vais fazer? Nope. Eu sou fixe. Vai-me queimar para choques, pá. Ajum. Escuto. Fazer uma repa aqui no meio. Uma repa? E vais fazer uma repa? Oh caralho. Puta merda. Esta stream vai bombar. Olha, não queres fazer uma festa? Para aí. Com todas as pessoas. Olho. Ai! Queres um kit para arranjar o carro? O pai dele está ali? Tá. Vamos ter com ele. Queres um kit para arranjar isso? Um kit? Eu quero. Okay. Ei, olho! Está aqui! Não tem pensar que já estão lá dele. Tem um gabinete. Oh, pai. Já pagaste? Pai. Sim. Ah, está aqui! Olha, opa, tá. o outro coelho que é que já que me entende, já cheio de Deus. Se eu agora de Deus. Quem? O quê? Já não é Deus. Sim, já percebi o que é. Tiraste-lhe de Deus? Sim. Olha, uma coisa, está mal querer ver. Mas já lhes vou até lhe meter. Não, se quiser que faça por isso.
Oh caralho! Como é que ele lavar o cabelo rosa? Olha, dê-me lá o cabelo. Mas que é que tiraste? Peraí, que é que... Tiraste o outro do dedo, não foi? Sim, porque ele estava a invadir as nossas GoPros. Ele estava ali, olha. Ali. A vigiar-nos. Ali. Para ali. Ali. Ali, ó. Olha, apanha aí, passa. Apanha, apanha, não dá para dar. Calhar. Vou ter que dar a mão. Afastem-se. Afasta-te. Sei que não é. Não dá calhar. Espera aí. Não consegui. Ah, pois, ele falou um bocado lá assim. Mas não deu, tipo, já tenho a mesma arma. Então eu evitei. Fizeste merda. Não dá para apanhar. Eu evitei. Tenta lá este. Vou é buscar o meu R8. Já deu. Tá vendo? Tchim. Quero lhe dar facada no bucho. Vou dar facada. Vai levar. Já lhe com o meu pai. Ó, Gonçalo. Vou esfaquear o teu pai. Vou esfaquear. Não. Vou esfaquear. Vou esfaquear. Vou-te furar os pneus. A cara de estacar. É calho na. Oh, vou-te furar. Vou-te furar. Não furo. Não deu. Não deu? Oh. Mas eu vou até furar o estômago. Ah, isso não. Não? Não, mano. Onde é que ele está? Está a ver um carro. Vai estar aqui invisível. Sim. Sim, sim, então. Conhece o Bruce Lee? Bruce Lee. Conhece? O chinês? Acho que não. Acho que sim, conhece. Este gabinete é autografado por ele. A Sherry, olha. Estás a ver? Oh. Olha aí, está quieto. Foi te querer. Foi espasmo. Não! Não faz nada. Já está mancado. Já. Um facada na perna. Ah. Foi no bucho. Olha o Porsche aqui, olha o meu Porsche! O Porsche? Não estou a ver. O Porsche. Não te vi Porsche. Tchim. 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 Olha, onde é que tu tens o R8? O R8? Sim. O R8 está vindo, olha só. Eu acho que não, eu não sei. Ele está confundido com outra. Tchim. É S2000? É. Já estás a mancar, pés cagar. Vou-te levar ao hospital, vem. Obrigado por te falar. Olha, não está cá o R8. Normalmente o R8 fica nos automáticos. Nos automáticos. Caralho. O R8 não é um super. E yeah, é considerado super carro. Não, mas não está cá. Aqui no super só está o Lambos. Lambos? Sim. Dá-me um Lambo. Dá-me uma notinha. Não. Dá. Dá-me uma notinha. Onde é que ele vai? Não sei. Vou cortar queijo. Eu comprei. Dá-me aí. Vem comigo. Vem comigo para Angola. Entra. Vamos com o carro para Angola. Ele comprou! Eu comprei! Compraste ao barão, foste a buscar a amnésia? Foi nada, caralho! Não... Ele comprou! Comprou, fia! Vamos com o carro para Angola! Vamos com o carro! Ai, meu cu! Estou com dores! Estou com dores. Estou com dolores. O que é que se passa? Ai meu Deus. Deixa-me fazer uma coisa. O quê? Não! Não! Tinha que ser por trás.
Ai, que eu fui gerar a melhor curvaxia. Ó. Oh. Vê lá. Peixe uma xereia. E aí, já está a bugar o carro. Ai, olha aqui. Deixa eu vir contigo. Vamos lá. O que é que eu estou meio bugado? Não, borrei. Ei! Ei! Compraste o carro? Não comprei nada ao carro, o teu carro nem está ali. E lá esse foi buscar lá ali à munição. Comprei, comprei, caralho, olha, juro por tudo. Ah, juras, tu também juras então, muita então coisa. Então anda na garagem, anda na garagem então, entra no carro. Então olha uma coisa, então como é que, onde é que ele está? Anda, anda, eu comigo, ver então. Um anda, anda. Eu pego em ti. Vais bazar? Não, vou dar DV e depois vou com isso. Ah, já sei o que vais fazer. Vais lhe enganar. Yeah. Tu puseste na tua garagem? Misto. Puseste na garagem. Impossível, impossível. É impossível, ok. Eu não sei o que dá para pôr diretamente na garagem. Eu não sei. Não, não, lá, ó, quer ver? Olha, então, a gente faz aqui. Diz? Então faz isso, dá-me esse e vai buscar outro. Queres que ele dê? Dá buscar outro. Hã? É que eu tive a ver um a um, não me aparece lá. Oh, diabo! Então dá para isso. Como é que te vou dar este? Faz aquilo que eu te ensinei, caralho. Dar a vender a quase não sei o que e de. Dá para fazer isso? Dá. Vais ter que me ensinar. Está bem. Não sei qual é a tua ideia. Tua ideia. O meu é. E. Por onde é que está o Will? Onde é que está o Will? É o 9. E depois? É vender a coxa e de e depois um dólar. É vender coxa. Vender coxa. Agora é espanhol. Calado. Aqui aparece. Este coxa não é este oi. Este coxa não é. Não é. Faz VDF. Foto. Ah, o carro é dele. Yeah. Mas dá para ver, então eu fiz, até dei a matar o gajo. O Mucambu. Está lá, vende após tudo junto. 70, I8, Z4, C6, C7, M2, M4 e oh, M3. Man. Caralho, tu és o rei. É. Vou tirar cá para fora. Não é, oh. Vai indo, vai indo. Calma aí que eu, tira aí o carro que eu vou... Vou atrás de ti. Ah, visto. Oh, cara. Ai, puta. Olha, mete-me a repro neste. Eu acho que a repro nunca fica. Eu não. Estás a ver? Até ele sabe. Porquê que a repro nunca fica? Já na moto não ficou. Depois do RR. Fica, fica, não fica nada. Fica nada. Estás a ver? Olha, este bicho com a repro dá 420. E agora dá 300. 320 ou 340, pronto. Ó, o cara de cu, vais-me dar o carro ou nem para isso? Ei, carro de cu, eu não admitia. Tchim. Eu vou ser abordado. Aí, já está fodido o carro.
Vou mijar. Ei, intestino. Vai, vou dizer que ele vai ser banido. Espera aí, deixa-me configurar isto. Vai ser banido. Puta. E como chamaste merda? Ele chamou-te de merda! Ele chamou-te de merda! Não dá para despachar a Isa que eu tenho dois putos à minha espera! Dois putos? Olha, olha, jogo tudo que a seguir do próximo RR está lá o carro. Jogo eu também já vou estar chamando assim agora. Chama uma coisa, eu vou te retar dois putos. Este é RR agora, é isso? Não, é para ver, agora que está cá. Queres cadeia? Não, não! Não! Opa, mas para isso, dás-me aquele carro, cara, que vai-te meter. Dá-lhe o carro! Dá-lhe o carro, ah, então, guardas na garagem, cara. Olha, eu vou derratar dois putos. Vai ver a RR, anda para a garagem. Um minuto, é só fechar a consola e abrir a consola, está feito. Estás rápido. Juro, olha, 30 segundos. Tá certo. 30 segundos. 30 segundos? Que vais fechar os... Que vais da RR ou que vai demorar para abrir? Coche. Ah, não, mas é cá, caralho. Guarda o carro. Oh, caralho. Oh, buceta! Oh, buceta! Ei, olha o lixeiro! O que é que passa? Ah! Vão ter que ficar um pouco assim. Deu esta merda de tudo RR. Esta merda deu RR. Vou abrir outra vez. Deixa eu ver se já está. Troca raro. Já está o Renan. Quem deixa? Eu não fiz esta merda. E de volta. Aposto que estou no carro. Ei, estou mesmo aqui. Quem és tu? Quem és tu? Eu sou uma pessoa. Que pessoa? Um sexo específico. Identifiques. Sou. Nome? Osvaldo? Osvaldo.
Enterrar em quê? No trem. Não trem, trabalho? Não, foi agora à cidade. E esse chapéu? É fixe, né? Podes aqui para os cabelos, não são assim muito. Tu queres te rabarrar em quê? No freio. Olha, o senhor é bom com enemes ou mecânicos? Não sei, não sabe? Então o senhor tem tempo todo para pensar. Olha, aquilo. Epá. Fiquem tanto aqui que é para ir puxando. Tá. Diz que aqui é Zé. Vou andar a retar, caralho. O que é que és de ser? A ele, aquele é. A que é que ele é novo? Ah, ok. É carne fresca. Vou mijar. Muito bom! Ui, que isto aqui já está-me a aliviar. Está em cima do mijo, pá! Oh, já está mijado, tua! Oh, tá! Ouvi ganja. Queres ganja? Estás-me a ouvir, calhar? Estou disposto a comprar ganja. Pois não, não merece. Já perdei 50. Ai, puta. Aquele está a cantar. Ai, Carlito. Posso lhe dar? Não, deixa estar, está a fazer fixe até. Vou cantar consigo. Deixe-me fazer a rima. Espera aí, tenho que pensar. É bom que lá fez. Este senhor é o Mancambu. Aquele ali. Não sou. Ah, ok. Caralho, eu não sou foi, o João Cambu. Não és tu, eu sei, é aquele, ó. Aquele ali, ó. O outro, o seu pai. Estou a brincar, é só para rimar. Ei, o meu melhor amigo é o Mondas. Vou comer as bundas todas. E eu aqui improvisar, com o beat a rodar, mesmo o tempo te arrebentar, não preciso de esquema para usar. Dá-lhe, não preciso de esquema para usar, quanto mais de tema para usar e ter a tua cena. Tá cheio de cera. Ei, eu ganja vou te dar e no cu tu vais apanhar. E caminho é, vais mas é voar. E com a tua prima eu vou ficar. Com a tua prima eu vou ficar. Boas, Paula. Sou eu, Navo, com a conta da minha mãe. Ganda festa. Ah, ganda cena então. Yau. Façam aqui uma festinha todos. Vai, tenho as minhas. E tiver. Bora. Não sei o que cantar mais. Eu só sei quem está a andar de cavalo. Este inimigo só tem bostas. E eu vou lhe dar um soco nas costas. Em nas caca, costas. Anda. Eu perdi a ganja. Agora descobriram que eu sou careca. Olha a careca. Ei, a careca. Deixa eu ouvir o som. Quem quiser cantar, que cante. Ah, veja. Eu não sei o que pensar neste careca. Sei que vai levar. Só sei que vai levar dele.
E mais nada vais fazer para ter nada dele. Já. Yeah. Que a mim, eu acho que um tiro nesta pistola no meio da cabeça. É que eu já me estou quase a cagar. Improvisa, improvisa. Quem está a tocar? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Isto é para quem está a tocar. Já me dói, irmão. Oh, foco! Caralho, vou devia te dar dois choques! Olha, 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 vai levar com o canivete! Calma, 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 então vai levar com o canivete ao turrafado! Kevin! Dá-lhe, moço, dá-lhe! Olha! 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 Dá-lhe, espera aí que eu vou ter uma coisa especial. Dá-lhe, ela! Espera aí, olha, vou buscar as seringas. Vai lá, que foda, ok? Já foder, filha da puta! Ah! Eu vou te dar! O cu eu vou te dar! Que é isto que eu estou a fazer? Ui! Deu esse ojo, isso! Observa o meu corpo! Ui! Ui! Olha o meu corpo! Deixa-me nadar isso! Ui! Ok! Tatatão! Ah, isto merece um capo de polícia! Puta! Puta! A cara! Até ele fugiu! E vem para aqui! Por isso não faz nada, foge! Foge! Vai-te preso! Pimba! Pimba! Olha, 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 olha! Vou-lhe dar uma facada no bucho! Poxa! Epa, isto é o que é? É o M6. E o do Toret? Não, aqueles saíram os novos da Cidade Furiosa mesmo? Não. O que é não. Que saiu da Cidade Furiosa, não? Não, os carros que eu meti aqui dentro da Cidade Furiosa. Não, não. Oh puta, é esse? Não. Não faz ideia. A quanto é que está a dar o Supra? É este? Não. Tu tens bué carros? Só comprei este, mas para bastante. Estás invisível. Ei! Este é de quem? Do chinês? E olha que é chinês. Mas vai lá ver os carros ainda da pessoa friosa. Quanto é que dá este? Tá, mas posso andar, posso meter mais, está da origem. Queres mecânicos fazer isso? Só olhar o mecânico, ainda bem. Vai lá ver os carros da pessoa friosa aqui, ó. Estão onde? No... Estão em aqui, select, no stand. Estão Sport e acho que é só. Vamos ver os carros do coiso. Entra na rádio depois. Tá. Vês comigo depois as mecânicas? Ya. Yeah. Onde é que está? Estão nos esportes. Eu sei que estão nos esportes, mas... Não tem a ver, pô. Depois do LG. Ah, está aqui. Já está a dar coisa, já está a demorar para carregar. Ya, yeah, é normal. Ei, este é da gaja, não é? Ya. Yeah. F. Ui, este é de quem? Do Brian? FN fulano? Ya, yeah, depois tens que meter verde, isso tens que mudar as cores. Tá. GTR. Deixa eu ver como é que é. Skyline. Com os galões ao lado. Tem galões ao lado, tem todo este. Ei!
Fica top. Mudar a cor fica mesmo top. Yeah. Ok, acho que não tem mais. Entra na rádio. Oh. Escuta, estás aí? Estou. Let's go. Let's go. Vamos aos mecânicos para modificar. Este carro está aqui. Está certo. Quanto é que está de origem? Só, está a andar fixe. Vou arrancar aqui também o posto. Yeah. Mas a rapper não fica. Tem que trocar o aparelho de tuner, não sei as contas. Na origem estava até 200. Mas deve andar mais, eu que só puxei aqui. Mas olha. É. Tudo a dizer, se tu me desses essa rapper, uma rapper dessas, e eu estava, juro-te que eu estava a ganhar muito dinheiro. Obrigado. 500 mil por cada coisa. Tens para aí 5, não é? Vou modificar eu. Diz-me uma ideia. Tua ideia? 3. Que cor é que vais meter? Ei, ficou preso outra vez. Vais ter que ir já. Pega em mim. Já vai. Pega em mim. Oh. Que crime. Já vou aí. Só uma pergunta. Basta fazer uma pergunta. Posso polidir com estas coisas que estão aqui? És mesmo? Posso? És mesmo? Estou a perguntar se posso? Não. Está certo. Bom, ora, vou-te puxar para aqui e fica dentro do carro que eu tenho que dar RR, estou bugado. Tá. Eu vou trazer o carro aos mecânicos, vai lá ter. Espera a blusinha. O carro não vira. É uma grande merda. Puta. Este carro não vira, caralho. Agora fodeu. Vamos fazer uma cena. Vou con... Não tenho tele. Foda-se. Não tenho tele. Deixa-me tirar a máscara. Deixa vir. 105 subs, que parabéns! Já vi que fodeste o carro. É, esta merda! Eu vi, por não furou. Deixa ver, a culpa não é minha. É. Yeah. Pelo menos alguém concorda. Olha aquele, blocos.exe / report, escreve assim. Ai que burro. O que é, o que? O blocos.exe escreveu. Para aí que eu já. Oh, quem é esse? Aonde? India 9.
Tá bom. Não, não, aqui este, tá aqui na rádio. Sou eu. Ah! E o X-Ray? És tu. E o Tango? Era eu, só que saí e fiquei com o nome. Foda-se. Esquece, já vazou. Bora começar a falar árvore, tipo, antes foi na Fuckahood, não na border, Fuckahood. Fuckahood e não fora. Vamos fazer uma coisa. Fica fora, hein? No? Fuckahood. Vou ser o teu tradutor, ok? Fuckahood, ué, mas Fuckahood. E aí, gajo? Fuckahood. E aí, gajo? Eu vou dizer Fuckahood para vir aqui. Ai, puto. Não me diz que estou aqui preso já. Outra vez, não. Eu acho que é porque eu estou dentro. Tinha me tentado só. Tentei. Já não consigo. Não dá? É, rapaz. Não preferes que seja eu, mete mecânico e eu faço isso. Foda-se. Eu vou disparrar. Vou disparrar. Não. Senão a bofinha ainda vem, estou fodido. Ih, caralho. Ai. Deixa-me só ver uma coisa. Deixa eu ver se quem é o veículo. Está regi com o veículo. Não foi umas chuvas. Acho que não posso estar aqui dentro. Ei! É que grande China! Aí dá para ver a coisa. Estou a reagir com isto. Ei! Recebo dinheiro? Chupa! Fuckahood. Vem cá, caralho. Qual moeda? O teu. Tu é 10. Qual o teu, Ida? O meu? Sim. Dois. Dois? Dois. Vai-me dar kick? A próxima perna a fazer RP. Oh, o que é que eu fiz? Modifica-me o carro, que não estás fodido. Ei, vou ser mecânico. Ei, vou ser mecânico. Ei, mecânico. Mete motor, mete tudo no máximo, menos armadura. Eu estou enchendo GP carretes. Hã? Só tem nível 1. Tá bem, mete tudo no máximo. Já tá. Opa, que gente, agora a cor mete laranja, neon laranja e fumaça laranja. Espera aí que eu... Oh, tá preso. Está fodido. Olha RR. Caralho. Não deixa, não deixa, não deixa, não deixa. Oh, estou preso. Se já consegues entrar no carro. Não dá, Fuckahood. Deixa-me lá ver. Ei, sou mecânico, vou-te ver o dinheiro. Acho que é aqui que se vê.
Chama Renault. Lista de veículos. Oh! Vigeste merda! Caga nisso, bora embora. Devia tirar 2 milhões. Tua ideia? O meu? 2. Vou vender 2. Entra. Mafia cujas, braço direito. Chubi de carne. Olha, está bugado isto. Este era FF. Pronto, está fodido. Carrouch. Faca roach. Faca roach. Vamos lá. Mas é a rádio. Não fica na mesma rádio? Não. Isto está sempre a fazer isso. Vamos ver se há algum bofe. Puxeta. Ó, Mucambu, e bem-vindo. Ai! Vai ter a amnésia, por favor. Já estou aqui. Já estou aqui. Vem cá, tio. Estou aqui já. Invisível, só se for. Aqui, caralho, olha. Esconde-te nas árvores, para não conseguir chegar, é, dar um pop para o pneu. Só para o pneu, para ver se eu falo. Onde é que estás? Árvores? Ah, deve ser estas. Isto mesmo. Não dá para ver nada. Opa, aí está a jogar RP, senhor. Que raro. Aí. Eu quero furar o bucho ao teu pai.
Estás a ouvir? Eu vou furar o bucho ao teu pai. Não. Tem que... Isso só faz de eu furar a ele. Já está aí, dá agora para a Amnation. Olha, faz o seguinte. Olha, quando... Olha, agora a polícia vem. Vamos para o stand de tiros. Não há volta, não há volta. Mas anda, vamos, acompanha. Vou tentar me mexer quando vou para o fundo. Aqui. Aqui. Fica aqui escondido. Não uses rádio, não uses rádio. Fica aqui escondido. Abaixa. É para disparar? Eu viste. Um sol. Uma última pergunta para o rádio, é para disparar? Sim, mas não é para matar, aponta só a arma, eu só estou aqui no X-Core já vem. Vai para lá, fala aí, cala-te, fala aí, cala-te. Faz a tua parede, faz pronto. Fica aí, sem fumaça. Fica com o meu pai, mas não é nada de mal, ok? Escrevi isso. Não fales para a rádio, não fales para a rádio que eu estou aqui. Yeah.
Oh, calhar. Olha, caga nesta merda, olha o que é que escreveram ali. Ah, foste tu, cara, foda-se. Que cagaste? Hã? Cagaste? Respeitinho, ó. Volta para aqui! Volta para aqui, cara. Rápido. Não, não quero matar. Somos amigos. Não sei como é. Estás a fazer mesmo esse giveaway? Giveaway? Eu te... Olha o que é que tu estás querendo. De nada, de nada. Tu vais me dar. Fui eu, foi sem querer. Ah. Ele está a caminho. Não consegues ouvir. Vem comigo. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Sprinting and rest on new chain. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Repito, anda para onde estávamos. Repito. Porquê? Repito. Não, não é preciso falar para o rádio. Mófia. Merda. Penso eu. Mas o que é que queres fazer? Quando tu disparares, quando disparares a Buffy vem aqui, né? Se ela vier aqui, vamos para o Santis e vamos dizer que estamos a disparar para lá. Está bem o gajo, está bem o gajo, está bem. Sossegue, sossegue, sossegue. Sossegue, deixa o gajo ir. Já nos viu. Está para vir cá, moço. Ah, os dois encostados já para. Então, olha, tens a noção que não podes fazer isso aqui, perdão. Os dois encostados já para redes. É, para redes. As para redes. Olha o pai. Cadê o eixo? Não tem depois de ontem. Olha, o teu empurrado já consegue usar tudo. Já? Bom, já vem para aí. Já tentei o programa dele. Olha o pai, depois eu passo aqui para falar contigo sobre uma coisa. Primeiro okay. Este dedão e tu lá fora. Não, lá fora aí ele vai ser o meu empregado. Quanto tempo é que vais demorar? Olha, eu. Sim. Eu já estou pronto agora. Olha uma coisa. Ah. Vê lá se consertas isso dos TPs. No cara, teve que ir uma ponta ao outro. Anda cá. Até ceguei. Demorei este tempo todo à conta disso. Para ir ao estou a fazer live e eu não aceito.
Tenho armas novas para meter no mês. Vou-te mandar os códigos, tu procuras no Google a ver se queres essas todas ou queres menos que essas. Isso? Tá, tá. Não posso. Ora bem, mais um, olha a torre por outro. Também consigo pôr isso, mas não dá. Vamos lá. Olha, só uma pergunta, tens um telemóvel rápido? Um telemóvel rápido não, o meu talento está cheio de torre. Pague 5 mil por ele. Edu. Anda lá, respondas para mim. Manda o seu nome. Anda lá. Fica ele que é mais pobre que eu. Primo. Primo, quantas orcs é que há a vender armas? Orcs a vender armas? Sim, é máfia, Yakuza e mais que é? Mota com ovo. Peaky Blinders. Mota com ovo. Peaky Blinders, não? Ai não. Um A Groove. É, peraí, cá. É máfia, Yakuza, Mota com ovo e Omnation, não é? É, mas a Omnation foi até daqui. Ok. A Omnation não é máfia. Não é máfia, mas supostamente devia ter já uma coisa. E a máfia também podia ter assim, isso, mas só que mais barato. Na vida real é assim. Pá, faz as armas a mais de 700 mil. Ah, e as automáticas, hein? Olha quem é ele. Quem é que é? Este é o mais um veterano. Este é o quase que o meu joelho. Espera aí. Quem é? Está o joelho aqui. Aposto que é os Peaky Blinders. Não é nada, ele fica blanda, coitado. Ele nem precisa falar com os meus inglês. Aí eu estive a falar com ele ontem. É, deixa pensar que é só Lisboa. Ei, tá quieto, tá quieto. Tu nunca mais me disse, nunca mais disse para espar um bocadinho. Tá quieto, acabou. Mas eu falei contigo, cara. Mas uma vez foi a casa do bucho. Oh, boiola! É uma engravatada! Esquece! Como é que é? Vai vamos arranjar os dois ou queres ficar aqui? Dois, caralho. Quê? Vais lá com o zip para lá ou ficas aqui? É que aproveito já apanho. Pois não sei. Sabes, já passas a saber, tens 3 segundos, 1, 2, 3. Isso se chegar, só não mas não sei, eu vou experimentar qualquer coisa que eu chego. Não, mas isso está fixe, agora até vamos ter armas de fome. E eles já estão a fazer questão de estalas. Ai, mano, este corpete é cabelo. É, e o corpete é gaito. Pronto. Só pronto, se quiseres podes colocar. É branca. Vai. Essa malta para a minha mecha. Minha coisa vai. Vou-te mandar a reta, não. Lá está, isto. Mas eu vou mandar Vanilla, é? Mas eu ia para o Vanilla. Ah, quer dizer, para aí que eu tenho que falar com o grande. Peraí. Oh, grande. Ah, puto. Preciso falar contigo. Deixa eu puto, é? Já vou. Pena. Temos pra pena. Nada por pena. Olha, pena de ti não tenho nada. Até dá confusão. Né? Isso aí eu. Tu ainda não viste a minha máquina lá fora. Aí é que já não tem pena. Ou é o Audi. Tens uma pena de ti. Um Audi de mil. Olha, foi ao norte e vindo isto. Já comecei outro de pena. Tens o canivete e também morreu. Eu sei. Ai não, só foi isso que temos pena. Estava ali perdida. Estou a falar contigo, cara. E a mano, e essa? Estava ali perdida. Olha, mete o celular. Estás a... Ops. Cala-te. Estás a... On my... Não. Com a GoPro, não? Estou, mas fala. Este aqui é o tal que eu te falei para... Ideia. Para o Vanilla. Ideia.
Qual é a tua ideia? Até eu conheço o teu chefe amado, o Pedro. O Zip não sabe. Olha, é 15. É 15. É o que é um. Olha, vê lá se. Mas isto para cruzar os braços. Barra é braço, não dá. Barra é cruzar, o melhor é 3 animações e tem um A. Tem que ver. Olha, vê lá se agora. Ah, dá um beijinho também. Onde é que o meu filho ainda fica escandalizado? É, vou dizer à mãe. Vou dizer à mãe. Ah, mãe, tem outra vaca? Vou dizer à mãe. Isso é como aquela porta daqui de entrada. Vou dizer à mãe, não quero saber. Olha. É, animações props. Props e é. Aparece bem. Estás mais gordo? A pena, estás mais gordo? Não, não é. É animação. É vida? Ok. Não sabes, pena, se. Se quiseres dar uma coisa, só. Já sei, não vou ter falar contigo. Não, é, para. Acho que eu preciso fazer alguma coisa contigo. Olha aí, esse cara está o cara. Pô, temos alguma careca. Então, algum. Ó, já está, já pode ir lá. Sim. Tem que ver muito. Este maluco. Cala-te. Quem é este? Eu nem tenho telemóvel aí. Não me conheces? Olha. Ah, ok. Olha, tens uma ovelha. Estou. Nada. Não estás? Eu estou. Precisa dar uma coisa ou...? Preciso. Para o que é que precisa? Canivete. Para os meus olhos, tu para os canivetes? Eu preciso de um gabinete. Ah, pá. Já te fiz para cá. Isto é mais forte. Prefiro o gabinete. Vai lá, pergunta aí ao senhor Mondes, eu não sei como colocar. Ó, prima, anda a ver o fogo, 3 segundos. Quanto é que custa? Okay. Olha, já era mais todas as tipo de jogo, menos aquelas OPs, tipo mesmo OPs, estão a ser divididas por a Máfia, por Yakuza e por Motocube e Omnation. Já foram divididas Omnation e Motocube, agora faltam as outras. Eu não. Quem está a dividir é o Alves. O Alves sabe dividir essa merda de armas. Apá, eu não tenho culpa se ele tirar algumas e meter outras, estás bem? Pronto, está a ser tudo dividido, que é para ser justo. Uma para outra, uma para outra. Como é que é? Let's go. Olha, pia, mas é baixinho que não estás dentro da terra, pai. E vou dizer ao pai. Mas está a mim, eu vou dizer à mãe, eu vou dizer à mãe que anda já trair a mãe, vais ver. Já trair a mãe, boa mesmo. Anda que eu vou dizer à minha mãe. Ai. Chama aqui a minha mãe. Está bugado. Anda que eu vou chamar aqui a minha mãe, está a trair a minha mãe. O que estás aqui a fazer? Mata-me. Não. Mata-me, que eu vou matar, está a matar a minha mãe. Não. Vou matar. Vamos. Estás-me a ouvir? Calma. Olha, vou matar. 3 segundos, estou em cima do estacionamento, vou que acabais por morrer. Também é. Eu vou matar o teu pai. Não, o meu pai não. Mata. Se tens 3 segundos para ouvir um tiro, eu vou matar daqui de cima. Vou-lhe dar facada no bicho. Vê na minha live. Já vem para cima da Omnation, anda aqui à porta live, e vê. Vê na minha live, rápido. O que é que eu vou fazer? Arrai. Já estás? Perra um bocadinho, hein? Já estás na live. Não, perra um bocadinho. Vê o que é que eu vou fazer. Peraí. Estás-me a ouvir? Estou. Vê o que é que se pega na rádio? Vê o que eu vou fazer. Mas onde é que se pega? Calma, deixa-me. Já estás a ver? Amostra. Olha, andaste a custa. Olha, andaste a trair a mãe do teu filho. Ela é que me traiu a mim. E depois deixa-me o brinde todo. Filho da. Anda! Nunca mais traz ninguém. Acho que eu vou facar no rosto. Vem cá que eu venho banir. Vou matar na mesma. Olha aqui para cima, já me deixa. Avisa aí pessoal cá em baixo para me apanhar. Aqui. Nunca mais traz a mãe do fundador. Dá-lhe revive, Também não sei qual é o ID. O teu ID? Sim. 6.
7. Estão a brincar? Vamos lá, mas nunca mais te raias. Onde é que estou? Estou aqui, anda cá. Outro rapaz deve ter fugido. Olha! Avisa aí embaixo que eu vou matar. Ai, eu brotei um tiro, velho. Avisa-me aí embaixo que eu vou matar. O seu filho vai te matar! Tu cá em cima, vê. Ele tá em cima da location. Eu não me acredito. Ele me atorou. Não faz outra vez. A culpa é sua. Oh. Vai mentir a outro. Tu és meu filho. Anda aqui. Queres te usar o rádio? Vem cá. Que é para ninguém ouvir. Isto agora está estranho ouvir as vozes, meu. Clica Shift L. Shift L? Sim. Ah. Ok. Vou fazer contigo. Agora. Puta, mano. Não. Agora faz o seguinte. Mete na frequência 126. Cada primeiro tens que meter. Não. É mesmo assim. Eu acho que já estou, Estás a ouvir? Não. E vais ter que clicar no capsule quando quiseres falar. Já percebi. Agora clica no E. Que é para falar. Let's go! Calai! Clica agora no. Clica agora no coisa. No capsule quando quiseres falar. Eu sei. Pronto. Fala. Tirar o rádio da mão, peraí. Como é que estira a roda da mão? Faz a mesma cena. Okay. Shift L. E agora, pronto, assim. Estás-me a ouvir? Ó, Mucambu, botou o cu. Está-se bem. Mas olha, faz uma cena. Nós vamos perder muita concorrência. Vamos ter concorrentes agora. Agora fodeu, mano. Concordo com uma coisa com o Alves, porque, pronto, realmente... Olha, vocês vão vender... Nós vamos vender esta? Claro, mas vamos vender. Pá, o Alves vai ajustar tudo melhor. E então toda a gente vai ter... Cada um vão vender as suas armas, percebes? Mas não vamos vender mais ou menos. Não sabes. Olha, estás-me a ver, Gonçalo? Mas o que é que eu vou fazer, mano? Olha, posso ser uma coisa fora da RP? Sei que vocês vão vender esta arma. Oh, está-me a doer bem as costas. Está a ouvir? Onde é que estás? Ele está invisível para mim. Quem? Alguém está a falar. Aqui. É lá dentro, é o que eu estou a dizer. É isso que eu ia perguntar ao Gonçalo. Vou perguntar uma coisa fora. Bonito. Ai, que medo. Não estou vendo ninguém lá dentro. É porque, tipo, não se reparasse no canto. Vocês conseguem mudar a voz. Mas como é que se muda? Em tecla? É no zero. Ah. Normal. Alto. Baixinho. Não, a mim não está. No zero, a mim não dá. No zero é para abrir o inventário. Zia, no inventário, Zia. No meu é. Fogo, no... Zia para mim é... Olha lá em baixo. Está bugado. Zia. Sim. Olha, Zia. Eu sei que vocês vão vender esta. Sniper. Não é sniper. Dá-me nas mãos. Tens lá em baixo, é normal. Dá-me na mão.
que é para experimentar, pode ser. Esquece, está muito abusado, vai sair. Não! Nós fo... Sim, mano. Ou calhar. São as armas abusadas que eles gostam. Nós precisamente estou com a pepice ali a capa na mão, como disseram para nós estar. Eu estou assim. O que é isto? O que é essa arma? Mini Draco. Já temo. Já está lá. Oh, esta arma é melhor. Ah, bom, bem pareceu. Tem um carro. Essa arma vai dar para vender? Onde é que está a garagem aqui? Este gajo ainda cá está. Porra. Oh, pai. Outra vez. Olha, vai falar aí com o outro. Mentaliza aí o Zé, faz saber uma vez. Diz, o que é que fala agora. Fala aí, o que é que tem? No Zé, tu mudas a voz e estavas a meter-te alto, tipo gritar, e eu ouvia-te do outro lado da rua, mano. Ih, porra. E yeah, isso é para assaltos. Olha, isso. Vai falar com o Storm, que ele tem lá uma notícia. Aonde? Lá com ele, tens que ter um problema qualquer com o inventário. Aonde? Não, com o Stoner, faz TP para o Stoner. Ah, vocês já têm todos arrasados. Vamos, vou com a capa. Está-se fecho. Ei, Taco. Estás que pôr a frase? É. Yeah. Se for. Bora no teu BM. Vamos à base buscar uma... Ah, nem é preciso falar. Vamos à base buscar uma mini drag para ti e depositas essa capa. Ok. É esquisito falar para o rádio. Não é. Para mim também era esquisito, mas agora estou habituado. Estás a jogar desde que horas? Desde as 3. Não, desde as 2. E o Gonçalo estava aqui? Yeah, ele faltou, acho que não. Aí, à sério? Yeah. Se vier... aqui mais devagar antes que foda o carro. Soubiste o que eu disse? Não. Os pais de um amigo meu tinham o coro, e ele foi para a escola. E ele é da minha sala. A sério? A sério? Yeah. Como é que agora vamos ver. Amigo, porque a mãe dele deu e o pai deram um positivo com o teste. Mas ele... Agora esse teu amigo vai ser odiado. Eu estou a ver como é que é. Mas vão dizer, sai da escola, filho da puta. Ele vai ter que sair, senão... Ele já foi para casa, mas... Agora vamos ver se ele tiver... casa, é que vai ser a peixe. Mas foi o que te disse, que os pais dele deram positivo agora, não? Não, ele só fazer o teste e eles e a dona Conceição, que é a mãe dele, ligou para a firma. Para a Laza, conhece a Laza? Ai não, tu não conheces, certo. E a minha tia trabalha na mesma firma do que ela. E ela ouviu. E a mãe dela perguntou, mas tu está na escola? Tá. Ela, oh, é que os pés deles... E eu fiquei tipo, Gonçalo, onde é que estás? Está a responder na rádio. Yeah, Gonçalo, onde é que estás? Puta que
agora fodeu. Se foda, não é dor. Caminho. Para o carro que eu vou dar TP para ti e já a bofia. Olha, estás-me a ouvir? Consegues ouvir? Já a bofia. Já tive. Eu não te consigo ouvir. Eu não estou a falar. Ah, ok. Agora, olha. Ô Gonçalo, agora estou cagado, sabes? Estás-me a ouvir? Vou entregar o meu bastão. E vou andar só um canibits. Canibits. Tu o que é que eu faço? Olha. Eu estou a andar com o quê? Com o que quiseres. Olha, ok. Ei, olha, estás a falar alto. Estás a falar alto. Clica no Z. Que eu falo normal. Estás onde? Estão-me a ouvir? Yeah. É que vocês estão? Estamos na base. Ele foi dropar a capa dele e aí foi buscar uma... What the fuck? What the fuck, mano? Mas olha, agora eu estou cagado, sabias? Porquê? Tenho medo que o Alves meta armas melhores neles. Não te preocupes nisso. Tá. Não tem a ver com as armas, porque muita gente não curte ter armas ao pesco. Porquê? Achas que eles querem ter uma arma ao pior que tipo não tira e mata logo? Eles querem tipo... RP tipo... Só um tiro e morre, tipo... Em vida real tu não levas um tiro e na perna e morres. Yeah. Diz-me que armas tens. Eu? Olha, estou com uma AP Pistol, uma arma de choque e uma capa. Uma capa... Tu estás a falar boi alto. Não é boi alto, tipo... Eu consigo te ouvir lá em baixo. Eu estou aqui em cima e tu consigo ouvir lá em baixo. As armas já foram divididas. A minha voz está normal. Não é isso que eu estou a dizer. Tipo... Queres ir à favela comigo então, Gonçalo? Pedro, atende no privado. Estás a ouvir? Estou. Ok, vou dizer as armas de Yakuza. Yakuza. Ah! Acaba. MG, Pope, Sniper Rifle, Micro CMG e Mark Sniper. Mark Sniper. Diz a dos outros, por favor. Acaba, CMG, Pope. É dos outros. As outros, olha. Mota com ovo. Sim. Carabina. Chi. Carabina, especial carabina e não sei o que é este. Carabina que é melhor, é a melhor arma. Peraí. Eu nem vou saber jogar da capa, mas. Peraí, eu posso trocar as armas. Mano, e também, olha, pensa comigo, a capa faz muito mais sentido com eles. A capa é arma de bandido, mas eles vivem. E a capa é mais barata do que carabina. Pá, pensas um pouco, motoclube é do deserto. Não sei. Nós somos mais modernos. Tecnicamente bandidos. Não consegues mandar uma foto disso tudo? Vídeo melhor e a cor. Tipo, carabinas para eles, mano. Isso é estupidez.
tipo, não. Escravo, vou deixar a lista que está, só que vou meter mais armas para eles só. Pá, troca só a carabina, mete só a carabina para nós e acaba para eles. Right, não. Ficamos sem carabina. Ficamos sem carabina, pronto, já estão a dizer. Quem é que disse? O ele aqui. Menos. Eu vou lá falar com ele. Ainda nem mudamos nada, como é que já ficamos? Tá. Diz ele que ainda nem mudamos, como é que já ficamos sem? Ficamos sem o quê? Tu estás onde, João? Aqui a falar com o Piri. No X-Scott. E ele disse que vamos ficar sem carabina. Só vamos ficar sem carabina? Acho que sim. Acho que sim. Mas se nós vamos ficar sem carabina, vamos ganhar aquela arma toda a pena, hein? Não. Vamos trocar pela capa. Eu estou com aqui com o Gonçalo. Tu vais para fugir uma carabina da KK? As armas vão se manter. A vossa já não se manter, eu só vou adicionar mini CMG. A capa deixa estar na hora. Calma, fala aí, Gonçalo. Eu vou adicionar. Sim. Foda-se. Na vossa vai ficar como está, só vou adicionar para as mais outras. No Motaco, só vou adicionar. Deixa a tirar a carabina e deixar a capa. E a máfia, vou tirar algumas. Tira só a carabina e está feito. Olha, tira a capa de nós. Piri também está a comunicar isso, deixar a carabina ir. Eu vou-lhes comunicar para eles. Olha, afinal as nossas armas vão se manter, só que eles vão manter algumas armas. Não percebi. As armas vão se manter, nenhuma vai ser tirada. Vire. Afirmativo, caraças, vocês não são polícias. O Piri está a jogar? Está aqui na rádio. Aí está. Tá. Saiu do Discord? Ou não? Quem? Eu. Ou não. Ok. Olha, tira só a capa de nós. Não. Pera, tem calma. Ok. Onde é que vocês estão? Estamos na base. Manda com. Olha, tu tens a lista. Aí eu posso te ajudar. Oh, Piri. Diz. Eu ando com uma capa carne cerrado e uma pepita. Diz que estou em live para não andarem a ver as mãos. E também ando com arma de choque. Eles não sabem que estás em live. Mas avisei. Tá. Olha, o Gonçalo está em live, não é para ver. Ok. Estou a organizar as armas. Mas ele está a fazer live on. Na Twitch. Mas não vais ver. Piri, o gajo do King, sabes quem é? Sabes? Olha, faz o seguinte, play, TP. Depois manda-me foto de tudo, por favor. Estar a falar nos dois watts. Nos dois lados. Tá-os. Há 4 polícias, vão arranjar reféns e assaltos? Vem para a minha beira. Parei que eu estou a ver uma cena. Ouviram? Pergunta disso. Há polícias que sempre estão a fazer assaltos, querem arranjar reféns ou querem mesmo que só assalto ou ser reféns? Olha, depois manda-me a lista. Tens aí a lista, tu? Tenho. Manda-me toda a lista. Pá, eu não sou chefe, mas eu acho que tenho os mesmos gostos de escupir. Acaba por mim que podias tirar, mas tu não queres. Acaba por tirar e meter no motocolo, para mim faz mais sentido. Mas não foi tirar nada. Então não vais tirar nada de nós? Agora já vai ficar como está. Olha, ele está a dizer que já tem 4 bofes. O João, não queres arranjar reféns e fazer um assalto? Você ainda está na base, não sei. Negativo.
Ainda eu quase. Quero, mas o Gonçalo não quer. Fazer o assalto. Estamos. Ouviste? O Gonçalo não quer fazer o assalto ainda. Ok. 10 minutos. 10 minutos e ele faz. Estás a ver? Estás em calma? Estou. Acho que sim. Organ. Ai, mete aqui. Mete aqui. Querem ir arranjar feixes? Não, ainda não chega. Querem fazer o banco? Querem fazer o banco principal? Vamos, não, vamos sem reféns. Eu e o Gonçalo, acho que foi o Pedro que fizemos o assalto sem reféns. Não, é fácil. Não, vamos. Também estava lá. Vamos para o banco principal. Não, mas foi outro. O assalto é de irmos ao banco principal, ele concorda comigo. Somos 4 e temos 2 armas. Ok. Peguem nas carabinas. Queres ir arranjar reféns? Óbvio, mano, estás a entrar no banco principal. Avisa aí, atenção que as armas que acabei de depositar no baú não é para tirar. Quer deixarmos a... Atenção, estou com informações que o Gonçalo disse. As armas que acabei de depositar no baú... As armas... Espera aí, as armas que são para depositar no baú jamais são para ser tiradas, ok? Armas únicas são as que andam a configurar para meter nas jogos todas. Atenção que eu vou aí ter com vocês, mas... Atenção. Ok. Desliga no Discord. Quem tem discurso? É para desligar? Yeah. Tá. Onde é que tu estás? Olha, entrega a minha capa compacta e pega a carabina. Atenção, vamos todos de moto para fazer um assalto. Piri, onde é que andas? Estou chegando. Olha, Peraí, vou dar TP para ti, para o carro. Quem é que perguntou se é para tirar a coisa compacta? Eu. Não, sim, não tira. É para tirar. É melhor que a carabina. Então vamos com qual? Com a carabina ou com a compacta? Carabina. Eu não vou com nenhuma dessas, vou com uma compacta, que para mim é muito melhor. Ok. Compacta é a capa. Minha é a capa. Eu pensava que a carabina era melhor. Pedro. Diz. Ou a PZW de combate? Cala, tá lá, se chegar. Olha, o gajo da nossa horta aí buscar leva as armas. O novo. Ele é para participar? Ele participa, acho eu agora. Vou falar com ele. Olha, diz aí ao Piri que eu não estou conseguindo olhar porque está estamos falando mal. Só chamar. Espera aí. Boas. Eu, mano, estou com esta. Eu estava com essa NS Pistol, só que eu tinha deixado um bugado e o King vem me ajudar. Só que esta está sem balas, eu não consigo entregar a arma, bro. Eu estou até a mandar calar. Carrega duas vezes no Z. Fuzil compacto, tira mais. Olha. Diz. Depois comprou o rádio e anda para 126. Sim, mas como é que eu faço? Olha, João, carrega no Z duas vezes, faz favor. Eu já cliquei, mas eu vou clicar outra vez. Lá em baixo. Fala agora sem ser para o rádio. Como é que fazemos? Ó, João, já está a fazer sem ser rádio? Não estava. Ai! Anda aqui. Fala sem estar a falar do rádio. Ó, Piri. Diz. Atenção, as armas que eu vou depositar aqui no baú não são para ser retiradas. Não consigo depositar esta pistola, bro. Então anda com ela. Mas está sem balas. Dropa. Dropa para eu apanhar. Ok, vou ter que dropar. Afasta-se. Repito, ninguém apanha as armas que vão ter aqui. Quem apanha as armas pode chegar ao Babana, viu já?
Só quero ver quais são as armas. Quais são as armas? Olha, vocês querem ter... Vocês querem mais de 100 pistolas aqui? É que eu consigo. Só que é bug. Tá. Pá, mete aí. Se conseguir fazer também com a capas e tudo. A capas não dá, porque a pistola que ele tem não é tipo nossa. Eu não fui buscar a favela da Munesco. Quem é que este gajo? Ele está connosco. E provavelmente eu não estou a conseguir guardar por causa disso. Há um novo da organização. 15 pessoas, malta, 15 pessoas. Bora arrebentar com isto tudo. Olha, estou indo para os lados. Mas eu não levo. Ouviram? Estou a ir para os lados da GP para tentar já buscar negativo. Reféns. Na cidade estão 15 pessoas. Temos que arranjar reféns. Eu já estou indo para os lados da GP. Pessoas suficientes. Precisamos de BMW X6. Cada um, quem quiser, olha, dois X6, dois, um pega no X6, outro pega no X6 e cada um vai, dois lá dentro e o resto em motas. Eu vou de moto. Moto. Eu e o João vamos de X6. Já estou em moto, cá à frente. Alguém me ouviu? Quem é que vai na moto? Quem é que vai no BMW? Afirmativo. Eu vou deixar o M4. Quem é que vai, olha... Então o Gonçalo vai na moto. O João vai na moto. Eu também. Não, eu vou na moto com o. Então o que é que. E tu e o João vão de. Pira, já estou na gapia. E estás de quê? De moto? Aham. Foda-se, já tinha de quê? De moto. Troca lá. Disse, eu vou na moto. Só sou eu. Vamos trazer três reféns então. Três reféns achas que chega? Claro que chega. Ok. Encontramos-nos todos na GP. Ok. Gonçalo. Não queres meter uma repro em todos os carros que é para eles serem mais rápidos? Não. Os carros são todos mais que o carro da polícia. Lembra-te do Maserati? Maserati não anda nada. Anda para aí a 200, 200 e tal. Está certo. A moto anda a 300, por isso. Mentira, eles mudaram a potência dos Maseratis e isso tudo. Aumentar, juro-te, mano. Pergunta ao Gonçalo. Sim, mano, mas o Maserati não vai andar tipo Lexus, 400 e tal. Nem como é um M4. Não, mas anda para aí a 300. Moto também? Quando nós vamos sair primeiro sempre ganhamos alguma. A moto dá 340. Nossa. Então pronto. Já tenho a rádio, Pirio. Ok. Vou comprar a máscara e já vou play para a vossa. Pirio, esta merda. Repito, alguém me está a ouvir, repito. Estou. Pirio, esta merda bugou. Estou. Acho. Estou na loja de máscaras agora. Estou na GP à espera. Pirio, vem ter comigo, estou bugado aqui. Estou bugado não, o carro está bugado. Preciso de outro e preciso de revive também. O que é que vai acontecer, rapaz? O que vai acontecer? Está bugado o carro. Olha, vocês vão fazer algum tipo de ação? Já somos seis, mano. Quem são os seis? Quem é o outro? Somos todos. É o The King, o Shinoka. Sou eu, o chinês. The King? Oh, The King é o chinês. Yeah. Okay. Já estou na GP. Eu só estou a comprar uma máscara. Dá rápido TP para mim. Pois fica sem carro, robô. Oh, mas tem um X6, porra. Eu não tenho X6. Onde é que estás? Que eu só vou buscar a loja, vou buscar a máscara e já te vou buscar. Eu tenho. Eu vou te puxar para mim e respondo-te um X6. Olha, eu estou na revive também. O que vai fazer? É me bater a onda. Arranjar reféns. Bota. Vamos. Mete uma moto. Calma. Espera o Gonçalo. Esperem pelo Gonçalo.
Podemos ir. Um minuto. Um minuto? A bófia. Já começamos bem. Olha, estou a fugir. Estou a fugir, caralho. Bora ajudar, bora ajudar. Bora. Hospital, hospital, rápido, todos. Podemos começar já a disparar? Hospital. Podemos começar a disparar? Hospital, que hospital, antigo? Sim. Não. Ora, furaram os pneus. Furei. Podemos fazê-los refém, querem? Já. Querem fazer bofe de refém, mano? Furei os pneus já. Bora. Tem calma. Vai ser difícil fazer isso, refém. Olha, vocês acham que não sou fumegado nada? Matei. Eles querem matar, por isso avançam. Reforços! Estão a chegar. Estão a ouvir reforços, cuidado! Foge! Eu fico com os que estão a vir. Matem esse daí de baixo que eu fico com os que estão a chegar. Piri, fico contigo! Cá em cima! Eles bazaram. Estou a reparar umas X6, tenham cuidado! Caralho! Olha, ele mesmo morto. Ele mesmo morto falou de X6. Este gajo morto falou de X6 aí na rádio, what the fuck. Caga nisso, bora, vamos a... Eu tô cuidado que eu tô aqui à beira da base deles, que só com o meu carro avariado. Let's go. Bora. Calma aí, vou furar os pneus. Quero ir atrás dos outros polícias que chegaram aqui ou não? Negativo. Não sei. Negativo. Eu não quero tá fazer isso, não. Cuidado no banco! Bora lá. Cuidado. Eles saíram do carro. Estou a vê-los, eles saíram. Onde? Lá aqui em cima do hospital. Eles acharam-nos. São mais? São menos. Querem ir lá? Morre. Bora. Onde vocês estão? Na GP. Hospital, no GP. Estou a chegar à GP, todos os cheios pretos. Olha, estão a passar por mim. Aqui, sentido. Mira da GP. Quem vai para a base deles? Onde é que estás que eu vou buscar? Sigam-me. Eles estão a ir para a base deles! Eu estou a persegui-los! Eu também, eles estão aqui. Ora, o Gonçalo já... Bora. O RP começou fora. Já está a andar, boa. É para começar a disparar, é que eu estou a obter. Não sei. Eu vou entrar por baixo, tenham cuidado, eu vou entrar por baixo. Mata. Eles estão onde? Maserati deu a andar, boa, esquece. Vocês acertaram-me, caralho. Eu avisei que o Maserati estava a andar. Eles estão onde? Estou aqui na base deles, eles não estão aqui. Eles estão na GP? Em que sítio? GP? Não, eu estou aqui na PSP, eles não estão aqui. Ajuda-me. Aonde? GP! Sem desemprego. GP? Centro de emprego? Morreu um abatido. Um abatido, é? Centro de emprego, caralho. Sente emprego, não estou a ver nada. Também não, estou cá e também não estou a ver. Let's go. É que tu meteste com o salto. Eles abateram o nosso, não é? É negativo. Onde é que vocês estão? Eu bati um. Eu matei outro, mas estava um gajo que não estava fardado. Já nem devia ter participado nessa merda. Olha, vem cá rápido, mano. Oh, isto está tudo bugado. Onde é que estás? Dá revive a mim. Revive não. Não podemos dar revive. Pá, arranja o carro pelo menos. Onde é que tu estás? Vem ter comigo, não sei de emprego. Olha, estou aqui na PSP para ver se tem aqui alguém. E virou para a esquerda. Revive não podemos, isto foi um RP limpo. E ok, não é RP, não vai ser revive, enganei-me. Dá. Arranja o carro. A PSP está clear. Anda para o fundo de emprego. 4. Eu matei dois. Eu matei um e o Gonçalo matou outro. Bora, agora não podemos fazer saltos, as pessoas estão todos mortos.
Sinceramente acho que isto foi melhor que o assalto. Olha, está aqui um a pedir revive, não vale a pena dar revive porque este gajo morreu das duas formas. O pneu da minha moto furou-se do nada, estou aqui ali. Oh, pouco barulho que eu estou tendo a report, caralho. Olha, eles estão a dizer porque é que a BMW ali. Está ali a nossa moto, ali à beira da... Vamos fazer o seguinte, vamos preparando... Pessoal, alguém que tire clip na minha live, faz favor. Olha, quem é que tem conta da Twitch? Eu estou a fazer. Eu não tenho conta da Twitch. Eu não tenho conta da Twitch. Quem é que ficou à beira da minha moto? Eu... Quem é que ficou? Alguém que vá para a beira da minha moto? Eu não fui. Alguém que fica à beira da minha moto, faz favor. Puta! Olha. Como é que a polícia já está a revive? Vamos lá e vamos matar-lhe de volta. Alguém me explica como admins. É que a polícia já está a revive? Vamos matar-lhe de volta. Bora. Há uma coisa que se chama alvos. Shhh, caralho, puta que pariu, calem-se, caralho. Estou a falar, é report, caralho. Fica de pé. De pé. Mas não há. Vocês dois foram. Calma, já acabou o RP, calma. Porquê? Não é RP, vão ser reféns. Porquê? Porque estavam todos mortos e não há NM. Pá, mas vão ser reféns. Olha. Opa. Suba no meu carro. Nós agora abandonamos vocês. O RP passado acabou, isto agora começou. Pronto. Agora, mãozinhas para o ar. Mãos para o ar, corta-lhes comunicações. Mãozinhas para o ar. Corta-lhes comunicações. Onde é que vocês estão? Estamos debaixo da ponte. À beira da tua moto. À beira da tua moto. Quem está aí? Pelo menos alguém espera por mim. Fica parada. Oh, King. Alguém que lhes amagaje. Estão. Onde é que vocês estão? Calma. Estamos onde matámos os polícias. Os primeiros. Se quiseres meter um gajo na minha numa X6, está-se bem. Já está um no X6. Ele agora leva X6, que eu tenho que pedir. Olha, esse X6 era meu, mas não é bom. O X6 era meu. Mete aqui. Não. Vamos. Acho que todos no mesmo carro não dá. Mete ele aqui. Dá para meter todos no mesmo carro? Está cheio de carro. Mete lá aí. Acho que não precisa, tem que estar sem ninguém no carro. Põe no outro. Não falta ninguém dentro do carro. Sai do carro. Vai não. Diz. Sai do carro. Por favor, rápido. Repito, não falta ninguém dentro do carro. Sai do carro. Ah, ok, desculpa. Para de go. Alguém que leva a X6, põe na moto. Eu vou na moto. Banco principal, let's go. Foda-se. Quem é que bateu? Desculpa, fui assim que era. Ah, bofia, já aposto. Ah, bofia, olha. Alguém que mal. Tá a revive. Tá só pire. Tá a revive no carro. Bora. Cheguei. O principal. Tá bem. Estou aqui com outro refém, atenção. Olha, duas motas que vão para a porta secundária. Duas motas, porta secundária. É a minha e a tua, mas. Estou a levar a minha. Que bem lá três então. Eu tiro o Wolfia. Viste os gajos a chorar? E foi logo lá, mano.
muda. Deu até F4 este. Sou fundador, mas eu também vejo os lados bons e os maus. Olha, não consigo tirar aqui. Comecei o assalto, tudo para aqui para dentro, rápido. Olha, acho que o gajo que estava aqui saiu. Ah, não, está aqui. Ok. Vocês já tinham os dois reféns aí dentro? Tira. Bim, okay, todos cima. Para aqui para dentro, repito, todos aqui para dentro, repito. Reféns aqui em cima. Repito, todos para aqui para dentro, todos cá dentro. Mas eu estou toda a pistola, atenção. Todos cá dentro. Faça o favor, aqueles que estão a ver os reféns, carregue no Z, que é para ver se eles ouvem, porque podem estar a falar baixinho. Eu estou mesmo ao lado dele, se não me houvesse. Olha, estou-me a ouvir. Ó Pira, eu consigo te ouvir, por isso ele está a ter que ignorar. Acabou a rádio, falem por normal e eu... Sim, mas olha, ó Pira, estou aqui a dizer que estão sem carros e querem que se conseguis dar TP para a PSP, eles estão aqui a perguntar. Não, vou dar TP, ninguém. Porque eles estão sem carro no hospital. Pira, vai lá, faz favor, ao 1. Dá TP até a esquadra e depois dá TP para mim, faz favor, que estou aqui a roubar isto. Estás-me a ouvir? Estás-me a ouvir ou não? Estou. Não és tu. Ok, foi no dá TP para eles, mano, faz favor. É que não posso que eu estou em assalto, senão cancelo. Eu nunca cancelo esta merda. Olha, podem dizer uma cena? Diz. A vossa voz tem que estar em que é normal? Sim. Aqui okay, sim. Quem fizer negociar, que meta alto, que aparece aí. Não é alto, aparece. E espero, uma cena qualquer. Onde é que se muda? Em que músculo é? Z. Eu não consigo ver a gaja. Z, e qual é para berrar? Para berrar é o... Espera, sim. Pronto, já está. Quem é que vai negociar? És tu? És tu que vais negociar? Eu posso ir negociar. Quem é que perguntou os comandos da coisa? Eu posso ir negociar. Ok, vai tu negociar. Da polícia, caraças. Fogo, respondam. 22. Olha, tem um gajo aqui ao meu lado. Tem aqui um gajo ao meu lado. É que eu não consigo ouvir. Eu não consigo ouvir. Olha a minha brincadeira na rádio. Pô, pera-me com essa merda. Já enche-me os ouvidos, porra. E eu não sou. Está muita gente a falar com a voz alta. Mete normal. Estou a ouvir cá em baixo. A minha está normal. A minha também. Olha, estou alto assim. Não. Olha, consegues ver a gaja? Que gaja? A gaja? A refém? Ela estava onde? Eu estou aqui. Segue-me. Ah. Segue-me. What? Estás aqui? Olha. Estás aqui? Repita, refém está invisível, não conseguimos vê-la. Ora, só há um polícia, Zé. Caga nisso. Consegues-me ver? Não pode haver só um polícia, tem que haver mais, senão não dá para fazer o assalto. Não estás a fazer o assalto, já. É porque eles podem ter saído, não é? Só que me dá. Se eles saírem e eu sei quem é que estava cá dentro, vai, mano. Diz-me ouvir. Não, eu estou a dizer se os bofes podem ter saído quando tu começaste com... Mas olha, podes fazer na mesma. Posso fazer o quê? Está sem texturas ela. Posso? Posso? Porque eu sou maior daqui, estás entendendo? Então, pode fazer o assalto. Pronto, ainda consegues ver as texturas? Vou negociar. Estás-me a ouvir? Já te consigo ver. Está aqui um refém da PSP aqui em cima para mim. Eu vou-te meter lá, vais fazer o seguinte: eu vou-te meter lá fora e vou-te voltar a meter para dentro. À toa não. Rápido, já está. Ok, vamos lá. Desculpa. Se perdemos, se nós morrermos assim, não se preocupem. Não há cá chorões, ok? Temos de mostrar que não nos. Como é que é? Obrigado, Gonçalo. Não nos incomoda. Só chorei ontem, mas. Senão nós começamos a dizer que somos chorões. Yeah.
Assalto acabou. Calma. Vou para cima. Acabei de roubar. Faz barra render tu, por favor. Eu não quero ser mal contigo. Pronto, obrigado. Onde é que estás? Está aqui a refém. Quero estar para negociar. Espera aí, eu falo com ele. Vocês já vão falar torto. Precisas de alguma coisa? Não. Tens cheia de fome? Não. Ora, eu sou o Miguel, por isso vou lhe dar 800 euros. Oh, obrigado. Repito, estou na porta secundária, não estava ninguém na porta secundária, foda-se. Alguém que veio comigo para a porta secundária. Dois. Quantos assaltantes é que nós estamos? Cala-se lá para negociar. Somos 4 ou 5. Quantos assaltantes é que estamos? 4 ou 5. Dois para a porta secundária. Ou 3. O resto para a principal e um com o refém ou whatever. E o refém? Whatever. Metam-no cá em baixo, na beira das mesas e ficam lá para. Não consigo ouvir nada. Ok, ele aqui na mesa. Refém está aqui. Isso, sim senhora, por um afirmativo. Certo. Ou seja, estão aí dois, certo? Certo. Dois por então, isso, só para avisar. Então se me puder trazer... Tu és polícia. Ora, traz um refém polícia aqui, se faz favor. Ok. Olha, vai ser a tua vez de sair. Eu vou buscar. Eu vou buscar. Não, o tá aqui. Pedro já está a trazer. Então eu vou lá buscar. Ei, o aluno de vocês vem aqui. Traz ele. Sai da porta, estúpido. Traz ele. Refém que solvante. Está aqui. Da cá. Levanta-te e diz ao senhor guarda que ao senhor por isso está tudo bem. Eu dei-lhe 800 euros, vai ter que dizer que está tudo bem. Sai, caralho! Olha, as portas não estavam trancadas. Tá. Pois, o gajo saiu à toa, não sei. Eu não disse para ele sair, só disse. Pronto. Olha, eu dei-te 800 euros. Depois dá-me o teu número e falhamos. Não, é para ele sair, bora, sai. Sai, por favor. Rápido! Não alguém faz... me consegue ouvir? Ele era fixe, pá! Pronto, está aí já. Repita, alguém que vem comigo para a porta secundária, rápido. Eu vou. Já toca. Olha a porta secundária. Pedro, fica. Shinoka, vem tu negociar. Shinoka, vem tu negociar e pede okay. 50 mil. Quê? Pede 50 mil pelo outro polícia. Pelo outro refém? Sim, eu e o King saímos pela porta secundária enquanto estás a negociar. Vou King com vocês, ok? Secundária. Vou com vocês. King. King. Pessoal. Calma. Olha, eu vou falar com o Shinoka para a rádio. Quando ele estiver a negociar do dinheiro, eu e tu saímos, ok? Ok. Alguém vem comigo na moto? Não. Vai, olha, então aqui, o Pofé está aqui a dizer que não se pode trocar de negociador e que não se pode pedir dinheiro. Diz que é o mesmo. Diz que é o mesmo e não se pede dinheiro. Ok. Não podemos trocar de negociador para ver. Diz que é o mesmo. Vamos nós quatro. Bora, saímos todos daqui, bora. Bora. Um, dois. Está nosso. Está bugado, vou negociar o refém num minuto. Nós vamos te ajudar. Okay, temos que voltar para ajudar ele. Gonçalo, tu foges. O Gonçalo foge e nós todos vamos ajudar ele. Bora. Bora, Gonçalo. É nosso caralho. Puta que pariu. Aguenta. Para a moto. Olha, vou-te só revistar essa partida com o dinheiro que tens. Rapaziada, vocês querem o quê? Que lado? Direito, esquerdo ou frente? Nós vamos te ajudar. Fica calmo. Sai da moto. Eu e ele estamos a chegar aí. Vamos querem lado esquerdo, direito? Não queremos nada, Zé. Nós estamos com armas apontadas a ele, calma. Tira a máscara. Ok. Então quando tiverem diz que é para se trancar as portas. Portas estão destrancadas. Nós já saímos, rapaz. Eu ainda vou ter uma queca com a gaja. Estou quase a chegar. Esconde-te. Ele está atrás de carro. Já reparei. Queres que eu saia para o talho? Não. Queres que eu vá e mate-nos? Vai, costa. Shinoka, destranca a porta. Destranquei as portas. Cuidado. Vou dar um tiro para a porta abrir, atenção. Se fosse a ti, saia da secundária. Eu saio da secundária. Abri a porta para abrir... Matei um! Vamos embora.
Tem calma. Estou a ouvir. O outro deve estar. Tem que estar aqui comigo. Tem que estar. Ai caralho, és tu, Zé. Acho que estava no BM. Tu acho que vim no BM. Vou sair. Onde é que está outro? Vai lá, Gonçalo, vai lá. Nós damos de cobertura. Piri foi abatido. Eu sei. Ah, pronto. Eu vou-me arriscar. Tudo pistola, atenção. Entrou secundária. É soro. Cuidado. Tu entra pela primária. Ai. Matou-me. Ah, foda-se. Então, ele matou-te. Ele matou-te. Olha, eles matou-nos aos três, mano. Eu acho que o gajo está com a coisa ligado. Mano, uma pergunta. Eu deixei muito a soro. O refém tem uma pistola, porquê? Porque eu era polícia. E porquê que não os amaram? Olha, então quer dizer que. Espera aí. Tu acha que morreu? Não, Gonçalo não. Eu disse ao Gonçalo para ele sair que eu ia tratar disto. Não tenho sujo, está com quem? Com o Gonçalo, 121 mil. Isto. É tudo para a org. Quem é que está o Gonçalo, Zé? Não sei. Ele dá a meter tudo na base, normalmente. Chia puto, agora não sei quantas armas perdidas já. Temos mais lá. Temos na favela. Eu dei dois tiros no gajo e ele não morreu. Chega lá o Boff, as tropas e mata-me. Ah, o Boff, chega tira lá as armas e mata-me. Pessoal, eu tenho que ir comer enquanto estou. Isso. Ok? Tira tudo e dá revive. Ei, telemóvel, menos. Não posso. Dá revive agora. Pô. É como se eu estivesse morto. Então. Olha, o Gonçalo tirou-me tudo a mim, estavas a tirar a vocês. Yeah. Olha, é para nós não perdermos as armas. Yeah. Eu tinha. Mas vamos perder na mesma. O Gonçalo não? Porque ele não consegue levar as X de armas ali todas. Oh mano, que se foda. Nós temos a favela, as armas custam 800 euros. Por isso. Olha, já que. Olha, vamos dedicar. Oh Piri, vamos dedicar as noites só para trazer as armas, ok? Yeah. Porque, opa, o Gonçalo já está a pensar em mudar aquilo tudo, então vamos meter um monte de armas lá, ok? Yeah. Pá, acho que sim. Não venham dizer que isso é anti-RP, é que dá ban, porque nunca ouvi falar disso. Yeah. Meter armas nos baús dá ban, está certo. E aquele baú é infinito, foda-se. 64 mil maconhas, caralho. Tens quantos bags hein, contigo, ó Piri? Tu deves ter. Tu deves ter bags contigo? Não tenho. Não. Eu guardei tudo. Não, foda-se. Isso é do Gonçalo, Zé. Eu vou ter que descobrir onde é que está essa coca, mano. Porque essa coca deve dar bué. A coca, tipo, tem que ser um preço meio exorbitante. Tipo, 1 kg. 200 mil. Por aí. Coca é coca. Pelo menos 50 mil, então. 50 mil. Que é para não ser exorbitante. Coca, mano. Se nós tivermos coca, vamos letrar aquela merda toda. Pelo menos não. Coca. Deve ver se começa a vender tipo armas e drogas. É? Yeah. Coca é a droga dos ricos. É o pó dos ricos, é assim que se chama. Mais ou menos. Mano, então estive. Ei, estou com 1% de bateria, foda-se. Que merda.
Não sei se um carregador também. Nope. Tá. Ah, estás com o modo admin ligado. Estás com o modo admin ligado. Ei, não me digas. Não. Oh, está com o modo admin ligado, Will. Eu disse que está em live. Vá, vou desligar. Oh. Quem é que está aí em modo admin? O Gonçalo ou o Spoff? Não, mas parecia, ué. Mas olha, eu meti esse bofe a soro. Muito a soro. Tu queres ser transferido para o hospital? Sim. Pronto. Vou esperar aqui para vocês aí, vamos. Eu perdi foi ao rádio. Foda-se. Aqui tinha alguma loja ao lado. Não sei. Vou esperar aqui para vocês, ok? Oh, Pira, onde é que estás? Vamos lá. É que me fez esta merda. Até quem tem uma vó na mão? Obrigado, vou pegar nas armas. Thank you.
contigo. Foi. Foi que... Entrei para andar a reparar o carro, para andar a reparar o carro. Eu não tenho rádio. E eu captei o carro e não está a dar nada. Se me puderes puxar para uma loja. É, mano, e dá tempo para o 21, arranja o meu carro que eu estou perto de uma loja, mano, se faz favor. Eu queria era ver se eu não fosse staff, mas é que vocês estão sempre a pedir cenas. Estás a ver isso? Eu estou aqui no... Ei, eu nasci no hospital mais longe, ó filho. Tem, à beira do, da cena de condução tens uma... Mas deixa... Oh my god, a sério? Dá-me tempo, pior coisa, rápido. Mano, eu estás aonde? Eu? Eu sou o David 1. Sim, mas estás aonde? Para que é que precisas de TP? Porque o meu carro avariou, mano. Vocês não sabem conduzir, meu. Isso. A primeira estava de R8, por isso eu nunca mais vou ter o R8. É, mano, o carro anda bem rápido, bro. Eu também estou de R8. Dá-me em TP, 21. R8 é a maior merda, mano. Eu só vou de moto ou de X6. É, como é? Ei, bro, dá-me TP, não é para ti, yo. Eu estou com este TP para onde? Que tu para mim quer para me arranjar o carro. Oh, pois. Agora deixa. Leva-me numa loja, dá-me um telemóvel já agora. Puxa-me para ti, ó Piri, para então. Mano, já não tenho um gajo na moto, meu. Como é que subiste um gajo? PF6, em trágico cidadão. E depois procurar. Vai, não sei então... se tens carro não, mas vai, tira. Bota que eu fiz. Ah não, dá-me telemóvel. Vocês estão à beira da equipe? Estamos à beira da equipe. Então olha, Piri, puxa-me que eu vou tirar o meu carro e vou fazer as cenas. Vou comprar um rádio e essas merdas. Ah, vou comprar um rádio, vou comprar um. Entra! Sou eu, entra no meu Subaru. Anda cá, puta, anda lá. Oh, foda-se. Oh, puta de gajo, eu vou. Que estupidez. Mano, eu disse, entra no meu Subaru e este gajo. Oh! Não, mas eu não. Ah, oh, pô, tu comes pizza, mano. E agora, e já pronto, já estás a bardiça ali. Tu vais tirar o carro vai se foder tudo. Oh. Mano, eu disse, entra no meu Subaru. Foda-se. Mano, mas era para mim ou era para outro gajo? Anda. Eu? Sim. Entrar, logo vamos ali à loja. Vamos ali à loja. Quanto é que custa esse Subaru? Este? 200 e qualquer coisa. Leva-me à loja e depois leva-me à loja de Max. Primeiro vais botar dinheirinho. Vou-te dar o telemóvel. Eu tenho dinheiro, Zé. Então para aí que eu não tenho. Pode ser, pode ser. Então também vou levantar mais. Eu ando sempre com 10 capa na mão. Tu já tens rico, mas eu não. Eu nem 100 mil tenho. O quê? Eu tenho 203 mil. A rádio para falarmos para a rádio, mano. Yeah, mano, comprei logo a rádio. É a coisa mais importante. Deixo mais. Anda logo, pá, anda logo, vou dar aqui um tiro na cidade, moço, que não se dá muito. Não dei, acho que a polícia bem. Nós levantamos a bofe, hein? Pensas que isto é o quê? Está cheio de armas ao fim. Ah, mano, eu sei querer clicar no F para sair do carro em vez de clicar no W para virar. No W para virar ou no A para virar? Eu disse. Oh, engano, no D. No dia... Cara, eu buguei. Que? Continua. Isso, agora deixa-me ver se tem que ir para aqui uma loja. Mano, vai ser para o cliente e virar à esquerda. Eu juro, estou com pressa, eu não sei. Eu não sei. Olha, eu nunca mais vou acontecer um bocado. Eu vou esquerda, ali atrás. Puto, este gajo vai para a loja mais longe que tem. Ah, burro, depois temos que ir à base. Sabes que eu quero ir para a Grove. Por que queres ir para a Grove? Vou à minha casa. Tu casa lá na Groove? Não é a casa dos pobres, caralho. Diz. Primeiro vais-me levar a comprar uma máscara. Eu sei que ainda não tens uma máscara. Tenho, só que a minha não curti desta máscara. Mano, vais ter que tirar uma. Olha, tiraram o... Já estou na rádio. Ai, já, cara. Tiraram o quê? Tá, nada. Foda-se. Bro, estou na rádio. Já tenho medo de tirar em armas. E pronto, sempre que... Tu disseste que eles tiraram, já foderam-nos armas. Ai, salve. Para é que eu estou a fazer uma cena. Ai, salve. Pronto, já estou na rádio. Piri, hoje à noite vamos transportar a mãe. Pronto, ó, já vou dar mute. Foda-se, não ouves, é churro. Pipi.
Vê lá agora, tá. Ainda tá, tá bem agora? Tá bem agora? Ok. Se quiseres depois fazer outro assalto ao banco principal, não sei. Um passarinho contou um. Vou levantar 10 mil e vou fazer tudo. Tu vens cá. Já ia levantar 100 mil. Vamos lá. Rádio. Uma. Vamos lá. Vou comprar também outro kit de reparação. O cano está bike que está aqui estacionado, nem sei porquê. E vou aos apreendidos. Pronto. Se 500 metros, é fácil. Vou tirar o meu veículo favorito. Deixa-me só organizar esta coisa de rádio. Oh, pessoal! Oh! O meu rádio já está, já vou desligar-me do Discord. Fodemo-nos! Estamos fodidos no meio do mato. Este gajo é muito mau condutor. Oh, quem está tudo no Discord, desconecte, que é só para usar a rádio aqui. Nós já estávamos a não é preciso usar o Discord para vocês estarem a usar essa merda. Está preciso alguém de alguma ajuda. Opa, desconecta ainda o Discord, caralho. Assim como é que eles vão falar sem rádio? Eu preciso de alguma ajuda que eu estou no meio do mato. Desconectei, mas agora acabei de ganhar um canivete. Vocês puseram o rádio no convívio 1 e toda a gente consegue entrar, não sei se vocês viram. Olha, estamos na rádio 126, por isso, olha, acabei de abordar dois gajos, tinham armas e canivetes. Telemóveis, colunas e tudo, roubei-lhes tudo. Repita, na frequência 126. A máfia ontem queria me abordar, bro. Oi, são tem, consegui roubar 3 kits de reparação, 2 telemóveis, uma pistola e um canivete. Olha, mas olha, eu tenho. Não tens. A minha. Tenho a máfia tentou-me roubar, atenção, rapaziada. Não sei já se vos avisei que preciso de ajuda. Não sei se vocês têm parceria com a máfia. Não temos parceria nenhuma. Então pronto, eles tentaram assaltar ontem. Quer saber, onde é que estás hoje, ó? Ei, do Matos! Eu estou a chegar à base já. Oh, Zé, podes vir a andar? Eu já estou aqui na base. E a nota de ver isso tudo. Olha, eu já estou aqui, mano. É para fazer o quê? Ir à base? Estou a ir à base, buscar um X6, vou comprar uma máscara, vou à minha casa e depois venho aqui para a base outra vez. 5017, é onde eu estou. E tu, Piri? Abandonado no meio do mundo. Abandonado no meio do mundo. Qual é que foi o BEM que passou por mim agora? Eu estou a pé. Quem é este BEM que está aqui a mandar? Sou eu, caralho. Olha, vê uma cena, vê lá se eu estou a falar alto no jogo. Fala pelo jogo agora. Não, nem consigo te ouvir. Ele falou bem baixo, mas ele tem que aumentar bem. Vou aproximar o micro à boca. Estás a ouvir? Estou. Estás a ouvir bem? Sim, estou a ouvir. Rapaziada, só para avisar que não dei um tiro que fio, cheguei à base. Estás a ouvir bem? Sim. Não dei este tiro que a polícia vai aí, mano, a polícia recebe. Não dei tiro, Zé. Estou a dizer para não me dar um tiro que fio que cheguei à base. Ok. E a. Pimba, chupa! Baixo te assustei. Pronto. Isto é para vocês não serem Ivana. Quanto porquê? Não, eu abordei eles há bocado. Ah, oh, pronto. Mas mesmo assim, é. Tira-lhe a pistola, tira-lhe a pistola. Cada-te, tira-lhe a pistola. Olha os dois. Isto é para vocês já não serem Ivana. Não sei Ivana porquê, homem. Não é nada. Estavas a nos apontar isso aqui. Mano, eu já lhes abordei. Ah, pronto, eu estou cagando. O RP começou fora. Pois começou fora, mano. Então pronto, olha. Revista ele. Revista fora, moço. Ah, sim, pronto. Os mortos não falam.
Queres falar com isso, sobre isso? Os mortos não falam. Ui, tanta merda! Tira. Paraquedas, pistola, obrigado pela ajuda, mas já não é preciso. 20 águas, um telemóvel e um rádio. Oh, eu não me acredito. Oh, o senhor está na má vida agora? Quem és tu? Meu quem Deus. És tu, meu? Dá Alfredo, Alfredo. O que estás aqui a fazer? Isto é uma estrada, amigo. Sim, porque é que estão por andar, meu. Não estás a ver o que está a passar aqui por andar. Vamos embora, vamos embora. Tudo bem. Tchau, Jim. Beijinhos na bunda. Ele tinha muitas cenas? Muitas. Vamos para um sítio mais coisa e... cenas. Vamos para um sítio e já te digo tudo o que eu tinha. Estou-te a seguir, Piri. Ele tinha muitas cenas ou não? Ya. Yeah. Eu vou-te... Eu sou o Tobi. O Pedro, o Pedro. Não, não sei, Pedro. Sim, não eu sei. Tinha muitas cenas. Tinha o quê? Tinha o quê? Leva-me para um sítio e já... Que foi? Estás a ser perseguido lá para a fé? Não. Anda aqui. Quatro gajos decidiram nos abordar. Ah. Então, estamos a abordar, é? Não, já me... Olha... Ele tinha pistola fajuta. Ai, tenta ser... Pistola... Vai, anda por isso a orga. Anda vamos. Ele tinha muita cena, mano. Esse olha, gajo... estás-me a ouvir bem? Estás-me a ouvir bem? No jogo sim. Ok. Bora, segue-me, Pedro. Vou conseguir. Ok. O gajo tinha o capacete de morango que vai matar. Sabes quem era aquele? Sei, era o pai do Gonçalo, achou. O pai do Gonçalo está na má vida agora. Zé, que tipo de cena? Meteu-se comigo. Coitado do teu pai, Gonçalo, já meteste pai agora. É, mas Gonçalo, desculpa, não, mas o teu pai era para ter uma arma. Não faz mal, agora tens a tua mãe, teu pai também estava atrás. Meu Deus! Teu pai estava a trair com a tua mãe, por isso agora já está resolvido, estás a ver? É verdade, o Gonçalo matou-se por causa disso. E eu dei uma facada no busto do pai dele. Espera aí, tem que entrar na rádio, espera aí. Tá. Já está. Olha, eu não sei para que é que serve o paraquedas. O paraquedas é quando tu te tiras de um prédio bem grande. Não sei se serve para nada, pois não. Mas utilizá-lo eu não sei. Ok. Agora o gajo a pedir para ele ter para o Gonçalo ter com ele. Espera aí, olha. O meu carro deu pife, mas eu tenho um kit de reparação. Okay, eu gamei 3, é um gajo. Eu vou pôr lá na orga. Não vai, é para tirar nada da orga. Quem tirar, já foi. Eu tirei as armas essenciais. Isso podes. Isso pode, mas agora as coisas tipo armas novas, isso foram ordens de Gonçalo. Cala-te. Eles vão pedir de ver, vou avançar. É óbvio, mas feito dentro do RP, mas então eles não podem fazer nada. Mano, não, não estavam a apontar armas, nada. Eu ainda consigo sacar uma arma e matar eles, fogo. Mas isso é. E tu desrespeitaste o Fieira RP. Mano, isso aí tu tens uma culpazinha, olha assim. Ele chegou a apontar arma, ele vinha na moto a apontar arma. Prontos, mano. Não, mas calma. E também estava a andar na moto.
temos que ligar. O gajo estava a andar de moto a vir quase da munancha e não apontarmos a arma. Eu vi que mas ele estava de força ou devagar? Estava a vir tipo da munancha devagarinho. Devagarinho, estava a pode, estava a pode. Então eu também posso, mano. O gajo estava para ir ainda a 10 metros. Puta, estou sempre a cair de não consigo entrar na minha. Estou a chegar. O Pirica, isso me dá TP para a grana. Calma-te, meu! Tu vais te calar ou não, meu? Fogo, tô meio... Fogo, já vi. Já podemos falar? Acho que não. Ele saiu. Onde é que vocês estão? Olha. Eu tirei paraquedas do gajo, sabes quantos é que eu tenho aqui? Quantos? 259 paraquedas. E consegui andamos buscar muito mais, eu. Andamos buscar. Mas onde? Estás a ver aquela fazenda da... dos kills speakers ou caralho? A sério? Estás aí, mano? E eu queria ir da loja da Grove e vim para aqui. Isso da casa é, Grove. Isso é a mesma merda que fazer o pacto com o diabo, mano. Ir lá, foda-se.
Zé, eu vim aqui porque eu tentei entrar em casa e não consegui me parar aqui, bro. Estou aqui no limbo, acho que vou vender aquela casa e comprar em outro sítio. Deixa-me só ir a buscar armas e já te vou buscar. Eu tenho que mais, eu tenho uma pistola. Eu vou buscar armas, eu. Ah, ok, estou vendo. Mas estás muito longe da casa? Estás muito longe da casa? Como assim? Estás muito longe da casa onde estás para buscar armas? Não, estou perto. Já estou aqui, eu. Ah, ok. Estou aqui à espera. Vou comprar o cellphone. Tá, vai lá. Depois pegam ter a HP. Ah, bro, mano, se eu não conseguir, eu tenho que ficar aqui outra vez aos skills. Ok, não, é que eu vou tentar mais uma vez entrar em casa. Se não conseguir, bro, não sei, vou ter que vender aquela casa. Quanto é que custa um hotel? Estás na fazenda de Peaky Blinders, não é? Não sei se é hotel. O que eu dizia era... Olha, estás na fazenda dos Peaky Blinders, não é? Ya, yeah, Peaky Blinders, é isso. Corrida de cavalo, bora fazer uma corrida de cavalo. O Gonçalo está-me a denunciar. Porquê? Porquê? Vai lá. Cala isto, chan, cala isto. Só precisa, só comer, estou aqui a fazer uma corridinha de cavalo. Onde é que estás que eu vou-te ajudar? Eu sou testemunha. Olha, os Peaky Blinds, eles estão aí, ocupados. Sim. Eu vou ter contigo que eu vou te ajudar porque eu estava contigo. Eu dei-lhes a pistola e os telemóveis. Porque vai, não sei, eu estava falando com o filho, era rapaz. Ficar as coxinhas, não fica? Olha, meti tudo. Olha, sabias que. Sabes quantos paraquedas é que tem lá? Aonde? Na base. Quando? 259, eu consigo meter mais. Como? É, eu não sei. Isso é bug, eu sei, isso é bug. Eu também podia fazer isso com a pistola. Espero que eles não saibam para a coisa. Isso tudo. Mas é fixe lá. Foi um canivete ao fundo. Ora, à noite temos muitos panas, há pipíssimo. Taser, a capa compacta, ou isso que é mais para a capa compacta, o taser e as AP pistols, que temos 4 AP pistols. Pistol tá. E a capa compacta temos que tirar boés porque as que usamos mais. Tá. Já está vivo, buscar. Vinha buscar. Piri, estás aonde? Estou na base. Olha, estou Piri. Ora, calma, vou dizer eles. Os gajos que eu e o Pedro saltámos agora não é para saltar mais pelos que eles são nossos, são da Munition. Oh, mas são empregados de meu pai, não é para fazer nada a eles. Mas já eles começaram a plantar nos armas, ou somos nós, ou somos não, eles. Não, são empregados de meu pai. Primeiro. Já é uma coisa, olha, eu também tenho mexendo para resolver com o teu pai, vou-lhe dar facadas no bucho.
Anda cá, até com meu pai protege-me, não é como tu. Tá certo, dá-me um canivete que já vais ver o que é que eu faço. Dá-me um canivete que já vais ver o que é que eu faço. Anda cá então, não me toca, primeiro morres tu, primeiro morres tu. Anda cá então, vocês não vão fazer nada aos meus amigos. Puxa, não tenho medo, anda lá. Anda lá que ele não vai ter dentinhos. Ainda que... Também eu buscar os Peaky Blinders. Eu estou a pé até agora, velho. E estou no casino já. Ai, não tocas. Ai, fuxe. Porque eu estava na entrada da casa da Grove. Estou a fugir da máfia. Mano, ajuda-me aqui nos... Calma, na rua. Estás a ver que ele está a fugir à polícia. Já estás. É cheater. É cheater. Vou-te meter uma capa no cu. Olha, dá um revive. Dá-me revive. Meu ID é... 11. Oh! Morcão! Me chama a polícia. Me chamas a polícia. Deixa o ficha. Chama tu. Ah, é? É. Quero ver vocês terem provas. Vou dizer que vocês bateram. Olha aqui. Não sei onde é que tens provas. Primeiro. Olha, você matou aquele, ó. Ah, pronto. Eu vou tirar estas coisas. Oh. Vai o caralho. Foda-se. Ah, peraí, sai, Sai, obrigado. Eu uso agora, sei, dá mais coisas. Tira. Mas não, não vai ficar no inventário. Por causa disso. Toma. Não faço um bostas, está ali um gajo a ver. Reviva o gajo rápido, mano, que eu não quero ter problemas com a Mófia. Primeiro base, porque pensa que isto é um servidor público que é Gold Boss. Estás a falar alto, tu. Estás a falar alto. Tira umas armas, mas é, vá. Ok. Foda-se. Eu tinha esta. Oh, o paraquedas também era meu, por isso. Isto é tudo meu. Medikit não. Clone também não era, mas pronto. Turno laptop. Ei, eu vou-te confiscar isso. Oh, mano. Já estamos a resolver. Vais mudar ou não? Foda-se. Ah, ok, esse é teu. O resto é meu. Ok, isso mesmo. Okay. O quê? O quê? Ei, estás aí? Estás aí? Deixa-me para esta moto? Ya, yeah, dá-me um! Dá-me boia. Arranca! Sou polícia! Ai! Eu não sou que se fode! Vai te lixar, pá! Olha! Seu hacker, seu cheater! Olha, Vanessa, esse gajo é cheater! É cheater e ele! Sou o fundador, cara, tá brincando! Oh man, ele é cheater, caralho! Tem pessoas que ficam a pensar que é verdade, olha aí! É! Eu vou te... Olha, eu é cheater! Desculpa informar-te, mas eu acho que sempre deixa-me a polícia. Ih, já foste. Olha, foge, anda, foge. Ah, não faça isso! Seu filho da puta! Olha, agora sei, tipo que eu ficaste... Está na metade de meio quem, opa lá. Olha o senhor Monga, senhor Mondas. Tá tudo fixe? Ouviu? Tá tudo fixe? Eu vou para a camisa. Olha, levantou de meio e eu matei-o.
Olha, eu vou-te só tirar as coisas. Oh, ei, tu não tens... Ah, tá aqui. Eu dou-te, eu dou-te. Posso que não tenho um Titan? Mondas. Eu quero as armas. Não estás a falar. Já te dei, já não. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread the rest on new chain. Ai, meu Deus, chefe mais fleita. Anda. Ai, o que é isto? Eu vou te lixar. Tu tira, vais levar de volta àquele sítio. Bro, pensei que ia dar coisa ou outra. Mexe contigo, what the fuck? O que é que se passa aqui? Eu também não sei. Então, a ponta de mãe matei-o. Pimba, bem feita! Última repa. Olha. Posso mandar o antes de meio, cabrão. Espera aí, eu vou conversar com ele. Vamos lá. Nunca mais faz dedo meio às pessoas. Estás a ouvir? Agora vou mijar em ti. Que é para aprendias. Meu Deus, vai porque vai jantar para tudo. Ah! Mas eu disse Anda, nunca mais fazes de meio às pessoas. Anda para a HP que eu tenho que também jantar. Pronto. Ok. Depois de jantar só jogo para aí às 9 ou 10 horas, que eu tenho que estudar. Olha, eu estou a meter as pistolas! Quer deixar esta manhã? Eu vou bater no teu pai. Também eu. Vou bater... É, mas depois eu base. Até às 9. Tu estás-me a tirar armas? Tenho 2 horas depois. Agora foges! Está bem. Até está aqui. Quer fazer uma risa? Agora foges tu. Boa matemática. Dá-me já armas. Já armas que eu estou a me enervar. Está quieto. Dá-me já. Também eu. Olha, tira. Acho que eu ainda não estudei. Dá-me já armas. Também eu. Finalmente, tu não sabes o que já é importante. A matemática e... Eu tenho hoje a matemática e amanhã há ciências. Está com uma rap, ó. Amanhã há matemática e quinta ciências. Opa, ó Zé, logo está para o telemóvel. Tá. Tu tens uns 15 telemóveis, quer dizer? Oh, 15? 15 ou 17? Está certo. Está com uma repro. Tu com 17? Tu disseste que tinhas uns 17? Negativo. Anda. Vamos lá. Isto é que seja a última... Ai! Ai! Não bate. Chupa! Ai, que eu bati no teu pai! Ai! Não vai chamar! Ai! Não vai chamar! Ai! Não vai chamar! Ele é vivo! E agora? Agora não sei! E agora, com licença? Oh! Tu és um criminoso, sabes? Ladrão que rouba ladrão, te sentes, perdão. Olha, sou... Já não me tens o rádio. A seguir escreves Ribeiro outra vez, mais de Belo, está-se bem? Obrigado. Ok, tira-me isto. Tira-me isto. Vai olhar-me Ribeiro, porque eu achei que tu és já. Qual é o teu Ribeiro? Vai lá. Bicho. Ah, podes ir embora. Ó pessoal. Ó pessoal. Bro, estás aí? Primo. Primo! Ó pai! Ele roubou-me o rádio! Sabe o que é que eu fiz, pai? O gajo quis picar com esta KTM e eu levou uma coça desta motinha contra a KTM! Grande a coça! Também eu, hã? A gente vai buscar o gajo que me deu o carro. Hã? Vai buscar o meu carro. Porque agora não me deu o carro. E não sei como é que tu estás a fazer uma repro. Ladrão é... Como é que o senhor diz? Não faz assim para o meu pai. Como é que se faz uma repro ali? Ei, abati-o. Ei! Ó, vê, como é que se faz uma... Ei, pronto, que vergonha. Ei, uma repro. Uma repro. Como é que se faz... Yeah, uma repro. Repro. Vai ser a minha hora, pai, abri. Ah, tá fixe. E tu não era isto? Mecânicos. Pacto, mano. Pois, tem que ter mecânicos, né? Pode, pois é. Só. Ah, mecânicos! Mano, duas vezes comigo aos mecânicos. Mano, duas vezes comigo aos mecânicos.
Não, vou saber do meu carro. Tu ideia. Tu ideia. Tu ideia, pá. O meu. Ah, sim. 13. Quantos rádios é que tu tens? Agora vou a pé. Deixa eu ver. Mandas do caralho qual começa. Olha. Olha, já te dei a técnica do mecânico. Posso ter 4 rádios? Eu vou-te dar uma rádio. Já te dei a técnica do mecânico. Tá bem, tá bem. Ei, é mecânico. Já lá vou. É mecânico. Ok, já não és coisa. Já não és da arma. Não sou coisa. Já não és da arma. Não sei, tipo, como é que vocês se encontram todos? Se calhar quando houver mais mecânicos. Ambocha. Chinoni, posso fazer o dedo meio? Posso ser te repelado, hein? Cuidado. Ui. Acho que esta moto sozinho bati 200 e tal por ela. Sei? Yeah. Mano, okay, mano, vês? Por que não Puta! Oh, ainda não mais, então. Olha, vocês querem fazer um assalto com estas maltinhas? Eu, mano, é estúpido só. Estúpido? Fazer repro nisto? Isto está a 200 e tal. Então pronto, vou eu e tu só. Também então bora ficar agora. Só estamos nós dois? Olha aqui na rádio. Oh, yeah. Onde é que o pessoal foi? Isso é lá. Que horas são? 8 aí. Ainda? Foda-se. Eles têm vida lá fora. Olha, o teu pai está a tirar armas de graça. Tirar armas de graça? Ele está-me a tirar armas, a minha. Tira-me. Mas para ver, tem que estar RR, que este server já está com boa cena, já está a engravar às vezes. Calma aí, vamos trocar primeiro as armas, foda-se. Ah, tu próprio fazes isso, tu agarras em mim, no clipe. Isso mesmo. Estás a ver, suspeito. Oh, está andando a ver, Cada uma só de indar dentro e tal. Agora é com a puta da javardice. Foda-se, a sério, deixem-me separar, os pais vão roubar os carros. O teu pai está a começar a coisa. Vai dar a dinheiro? Vai dar a dinheiro? Olá, colega. Olá. Vai dar a dinheiro? Ei, que anda ficha! Ei, vai dar RR! Olha! Vem cá! Bicho! Até já! Tchau! Ela é RR. Ai, vou perder as minhas motos. Ai, vou perder as minhas motos. Então como é que eu vou agora roubar? Como é que eu vou agora roubar no seu olho? Como é que eu vou agora roubar? É. E a minha moto, onde é que vai? Vai para a garagem. Qual? Para a garagem. É esta, acho. Top. Então, está top. Então não é preciso puxar. Mano, eu consigo ouvir um de vocês bem longe. É minha. Como estava sempre a puxar caralho.
Só enquanto não estou a entrar ainda no GTRP. Mas porquê que está... Ah, já sei porque estás a DRR. O que é isto? Ora... Bro, mas pode chegar no terceiro assim ou não? Não. Ora, um gajo disse assim... O gajo chama-se Arker 6666. Manda-me um link. Vou abrir o link. Ainda te vais foder. Esquece. O quê? Ah, não caio nessa. É para entrar no PC. Oh, queres ver? Entra neste link que eu te vou mandar e baixa e escolhe os carros que queres. Ouviste? Ouviste, mano? Yeah. Sem nome, olha, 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 olha. Escolhe os carros todos que tu queres. Não. Vou tirar isto, posso? Claro que pode, mano. Isso é para... Está a dizer é que é perigoso, olha, isto é merda. Se tu aceitares, se tu tirares o perigoso, eu consigo arquear o teu PC e pegar nas pastas e meter tudo para dentro do meu PC. Foi cancelado, pelo menos, foda-se. O gajo queria nos foder. Oh, mano, dava nesse. Eu quero até foder o PC, mano. Que piada que isso mete? Estúpido. Espera aí que estou a casa. Depois vou bater uma, até já. Estou brincando, daqui a um minuto. Nem isso. Nem isso. Olha, está a contar agora. Olha, isso até que tu bateste mesmo um minuto. Hã? Isso até que tu bateste mesmo um minuto. Vou acreditar. Mas o que é que era? Hã? O que é que era? O que é o quê? Tu disseste, olha. Vou ver se estás aí. Isso é Arker. Arker na tua conta. Arquear a tua conta. Ya, yeah, diz isso, vou arquear a tua conta, ué. Hã? Mano, gajo ia te foder o PC. Hoje já mandaram 4 links, quer dizer, eu fui à configuração e pedi assim, alguém arranja mais carros, já estou farto dos membros. Um gajo arranjou, mas outro não. O pai, 3 gajos mandaram links. Só que eu já andei nisso muito tempo, sei o que é. Já fizeste PCs a pessoas? Já, tipo, dizer assim, olha, entra aqui, não sei o que, este vídeo está bem top, tu vais entrar e eu saco tu que tens o teu PC. Yeah. Para o foda-se. É uma grande cena que nunca me faças isso. Eu não. Mete-te a puta de um processo policial, olha. Já, diz assim, olha, entra aqui, não sei o que, este vídeo. Já estou no server. Deixa eu ver qual é que ideia que eu sou, qual coisa que eu sou. Nunca me faço. Sou uma. Policial. Ah, mano. O que é? Por que tu dizes policial? Sei lá, que se foda. Por isso é que está bom. Mano, sei lá, às vezes. Polícia. Eu sempre digo bofia. Polícia, não é policial. Processo policial. Processo. Polícia. Eu sei, eu estava a ver agora, estava a falar por mim próprio. Processo policial. Foda-se.
Tá errado. Oh, caralho. Farrotes. Como é que é? Fafarrotes? Facarrotes, é isso. Facarrotes. Estou a seguir. Facarrotes. Facarrotes. Só estamos nós dois. Eu estou foda-se. Aproveita, pega em minha e leva-me lá ao sítio. Negativo. Pronto. Vamos ter que ir à mão. Facarrotes. Olá, Tuga. Eu. Não te lembras de mim, já trabalhei para ti nos tuners, no Vale. Prontos, não sei se sabes, sou o fundador daqui, que precisares para mandar para o privado. E o Pila, Pila grossa. Mas o teu jogador não está a carregar. Ah, está a falar da baixa, carrega no Zé. Dizia duas vezes. Porras! Ah, agora já. Tu não queres mudar isso? Eu tenho rádio, não tenho. Mais um. Epá. Vai ser abordado. Estás de máscara. Olha, não está aqui o diretor-geral do INE. Facarrotes. Entra lá na cena, pessoal. Fica ali. Tchau. Fala mais alto, porra. Dá-me 30 milha. 30 milha. 30 milha. Quando eu te pedi, tu nunca me deste. Eu lembro-me. E estás-me tu a pedir? Sou pobre. Devias ela levar uma chamuça. Então, se for daqueles picantes, vem bom. Olha, preciso falar contigo. Contigo, sim. Tive uma ideia assim de baixo. Hã? Teve assim uma ideia fabulosa. Então vamos, diz lá. Aqui, quer dizer, também não está muita gente. Faz uma coisa. Ah. Queres fazer assim uma cena de modo Casa de Papel? Tipo, roupas iguais? Muito género, assim. As pessoas vestiram, sempre fomos fazer esses esquemas, assim, salto e o cara. Estás a perceber? Nós temos todos igual. Ter um ou eu assim, estilo professor, estás a perceber? Tendo vigia. Passar ali para eles meter a coisa. Aquela jogada, estás a perceber? Tipo mesmo Casa de Papel. De fazer as coisas bem planeaditas. O que é que achas? Eu acho fixe, mas tens que conversar com o Gonçalo. Olha, almoço. Mas já fiquei todos aqui quando o pessoal não entrou mais. Quando o pessoal entrou. Olha, eu vou comer, ok? Saúde vermelho, Deus, por quê? Carrega no Z duas vezes que é para falar mais alto. Sou eu. Carrega duas vezes no Z. Chimisca, sou Deus. Oi. Isso. Olha. Já vem. Eu queria perguntar porque é que o diretor internacional do INEM não está a jogar? Não me perguntes a mim. Mas já deve jogar depois de jantar. Se não vier, vou falar com ele e o segundo dia que se não aparecer vai. Quem é que eu? Porque eu fiz a Candy e ele não vê Candy. Para aí então. Aí, tu também não podes andar assim, também vestido. Eu vou trocar de roupa assim para aceitar o Candy. Isso, vai lá buscar o carrinho, borra. Anda, oi! Foi a personagem. Peraí, que ele não é um mecânico. Ele é mecânico, ele. Velho, porque sou do caralho, porra, tanto tempo para vir trabalhar. Deu hoje precisa dele, agora também é preciso. Olha. Ó, Gonçalo, olha a minha coisa, eu não era mal com o rei do meu rio e trocar agora. Parece um camaleão. Eu até aposto que agora vou tirar o dali e o carro está vermelho. Olha aí, já falamos. Peraí, só vou buscar o carro. Basta aí ele a puxar. Estou aqui, para me dar telefone. Sim, outra vez já arroz. Oh, cara. Vou-te fazer muito. Olha, agora estou a. Ih!
Oh, filha da puta, dá rebarbe! Quem é que chama a filha da puta? Eu! Não foi para ti, não foi para ti! Não, foi para ele que te matou! Mas já te férias! Foi tu com o período! Olha, estamos aqui sangue, olha, parece tu com o período! Pronto, já vais férias tu também! Vou brincar contigo, sabes? Não, não sei! Eu andei a porrada com ele. Ontem. Ontem. António, és uma merda. Vou andar a porrada contigo, António. Andaste. Não, não vou mais rivais. Está cheio. Está cheio. Está cheio. Era só para me vingar. Deste-me dois. Estou a metade da vida. E lá estás a escapar. Parar de puxar. Deixa entrar que está aqui o pessoal entrar. Ele gosta de sentir calor a mais. E manter-nos todos aqui, acho que vai fazer algum sentido. Ainda se para algum de café que ele fez. Bem, dá para estar dando queixo. Olha, ele partiu a mão! Ele partiu a mão! Olha, ele partiu a mão! Ele estava a fazer coisas erradas! Estava a chamar para o meu. Mas tu, almoço, que me mataste do nada! Olha, ele estava a fazer coisas ali no mato! Era se tu estavas a mato! Não, está muito engraçado aí! Quer vai puxar o meu cigarro ao café para os filhos? Não sabia. Olha isso aí. Oh, não mata. Estampado. Pronto, agora ficam os dois. É bolonês agressivo. É, ele vai se no lado zombar no cogressivo. Curpa. Não dá para este indivíduo estar morto. Oh, que caralho. Piri, mata. Uma coisa, mata. E agora desculpa, eu agarro-me contigo. Caralho, tenho força. Caralho, tenho força. Olha, um ficou de culpa agora. Eu nem digo, mas não. Opa, tu não digas que és muito bem com um banano. Faz barra pegar. Só 4 pessoas, foda-se. Deixa-me trabalhar, mano. Eu sou melhor deste pé no outro. No kick. Vou ter que fazer. Oh, vou fechar o cérebro assim. Assim que pessoas. Tá calado, deixa eu ser coerente. Ah, cara, que maligente. Que maligente, já me fizeste aleijar. Homem, deixa estar a todos vão entrar. Para de me puxar, mano. Vai lá então. Diz-me só o teu vídeo. Ok, ok. Diz-me só o teu vídeo. Diz-me só o teu vídeo. Não, pera. Ah? Diz-me o vídeo que ele não puxa mais. Ok, vai lá. Olha, e obrigado por estar aqui já agora. Bá, até já. Deixa o gajo, meu. Borra, deixa o mal rapaz. Olha, é na... Ai... Para de puxar, pá. Foda-se, pi. Foda-se.
Mongas, para eu, fechar. Eu nem não, consigo não. ter acesso aí. É não, juro. Eu não tenho acesso aí. Aí. Ainda nem mudaste a tech. Vai lá, vai lá, tua vida. Vai, agora vai chegar a perto da moto e vai fechar. Ah, quero ser fechar. Vai lá, anda, sim. Olha, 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 olha. Vai, ó, senão, olha, vou estar sempre a fechar. 3, 2. Olha, o meu carro está sempre a mudar de cor. E já o meu Jeep está a mesma coisa, parece um camaleão. Ah, viste? Olha, não sou surdo. Então não me respondes? Como é que é sobre hoje? Mas não posso responder. Está completamente nojo. Até aposto que agora vou tirar o tabernáculo. E tu viste a fazer. Olha, tá. É merda. Calma. Eu vou-te fazer muito... Para lá de dar isso! É que se passa? É, que é que se passa? Que é que estás aqui? É. Vim embora, andorinha. Pim, pim. Chega, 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 chega. Anda, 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 anda. Anda, bebê. Anda, bebê. Olha, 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 anda cá. Ah. Era só para ver. Ó, oh. Eu sei, ó, ó, queres ver, ó, ó, ó. Olha agora, olha agora. Ó, oh. Já mudou de cor. Olha, olha, mudar, olha, olha, mudar, olha, olha. Ah, está a ver? Está a mudar de cor. Não vai deixar sozinho. Vês como é que disse que ela está vermelha e eu tinhas visto verde. Cala-te. Guarda e tira, assim. Guarda e tira, guarda e tira que ela fica com a cor assim. É, eu vou estar sempre assim. Bora, até que for corrigir, já. Até quando for... Ah, é. Okay, quantas pessoas, mano, o que é isto? Quantas pessoas? Ai, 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 Jesus, já bem.
Thank you.
Então foto. Não, mas vai abrir uma festa aqui na GP, já te avisei. Já pedi, ó, cabeça de piroca. Ninguém, não é para mexer nenhum carro, avisar. Quando digo nenhum carro, é para nenhum carro. É, vai ser a festa, não. Então mais ban e ele fica, que tal? Estou a brincar, já lhe dou rival. Vai Não, não estou tão mal.
Gonçalo? Gonçalo? Estás-me a ouvir? Estás-me a ouvir? Oh, estás-me a ouvir? Entra na rádio. Mesmo na rádio? Na melhor. 127. E 27? E 26! Ah, já estava lá. Oh. Gonçalo? Tá, escuta, tá, escuta, tá, escuta. O meu pau que te cutuca. Ajuda-me uma cena. Tem calma, tem calma, tem calma. Ah, Gonçalo, eu estou a virar os carros, eu. Para, mano, para caber mais carros. Para caber mais carros. Ok. O que é que vai acontecer aqui? O que é que vai acontecer aqui? Tá. E ele já estava virado, o que é que o estás a virar? Não, Zé, é para deixar... Oh, mano. Isso, é para deixar assim. Isso mesmo. Agora vai fazer isso aos outros. Está cheio... Ih, caraças. E olha o carro da Barbie. Toque no meu carro, avisai, ninguém toque no meu carro. Agora vai fazer os outros que eu estou a fazer se estiver trancados. Oh puta merda. Este carro é meu. Não, Gonçalo, Gonçalo. Oh. Faz F6. Não, oh, não entres, não entres, não entres. Oh, pronto, já estás fedido. Não vais conseguir sair do carro. O que é que vai me puxar? Sair. Não consegue sair. Não consigo. Puxa-me, caralho. Puxa. Puxa. Vou, pronto. E quem é da garra da Barbie? Estou a precisar de furiosos. Não digas Barbie. É da Barbie. Sai. É tudo feio. Olha. Gonçalo. Diz. Olha. Olha. Boa. Para onde? F6, clicas F6. Para onde é que olho? O que estás a fazer? Ya. Yeah. São o meu carro, Gonçalo. Esses dois aí são os meus carros, o azul e o branco. Eu vou tirar um. Vou tirar o meu é fixe. Um que está os carros não aos outros, caralho. O meu carro é o melhor. Um que está os carros não aos outros, caralho. Foda-se, estão a brincar com a puta minha cara. Um aos outros, rápido. Vamos até repetir, um aos outros. Está-se fixe. Encostados, não é meio metro. Quem está a trabalhar como eu disse, tens meus parabéns. Tu é mancar, caralho. Pensa estúpido. Depois recebe um bónus, meu. Quanto? Diz-me quanto primeiro. Não há, aqui não há quantos, é trabalho é depois, depois vês quanto é recebes. Eu espero que seja bom. Sabes, olha, eu vou ficar junto com ti. Ei, estou-me sentando uma coisa. Olha lá. Olha lá. Ele está a brincar comigo.
que pariu, peço foguetes, essa merda. Encostar mais para trás, caralho. Rápido. E agora para entrar nos veículos. Ó, já está. Encostar mais para trás, caralho. Mano, tu tens de encostar bem atrás. É para a opinião de trazer e encostar ao passeio. É mesmo para foder o carro, que se foda. Vamos lá. Anda a ver como é que eu pus o teu BM, tu não sais aqui, filho. Mete o outro agora bem encostado. Deixa um bocadinho de espaço também para a pessoa entrar, não achas? Pimba, chupa. Outra. Vai cá, pô, e vai o boa, caralho. Boa, boa, boa. Tu já não recebes bons nenhum, chupas uma pila e depois recebes. Quem? Eu. Aquele que arrancou o capô, sabe quem é? Mano, toma que é a tira uma SPM daí, faz favor. E deixa outro espaço. Isso. Ai, que caralho, BM, filho da puta. Anda. Deixa mais um espaço que é para meter o aquele covão à frente que é do da precisar furiosa. Outro, mais um espaço. Isso. Agora dá-me brinco para ti, não? E faça o favor, fechar os capôs. Olha, dá-me brinco para ti. Já viram a asneira que fizeram para abrir o capô. É que o senhor mante merda do Pedro não sabe trabalhar. Já me lixei. Tá certo, mano. Chama mais uma vez. Foda-se. Falta algum carro mais velocidade? Não. Falta um. Ok. Não consigo sair. Olha, do carro. Falta dois, afinal. Eu não consigo sair do carro, porra. Fecha o capô primeiro. Fecha o capô para tirar do carro. Funciona agora.